Oi, mas tira as crianças da sala. Vai começar agora Satisfamento Podcast. Ai, mas é quando você pensou que já havia escutado de tudo. Mas estamos chegando de novo. Vai começar Satisfamento Podcast com Cabelo e Edinho. Opa, bom. Bem, amigos da Rede Mundial de Computadores, começa agora o programa mais assistido do Brasil. Zil, Veronil. E também transmitido simultaneamente pela Rádio Araucária FM para mais de 10 cidades neste momento. Obrigado a você que nos acompanha aí atrás da caixa de conversa, você que está aí no seu veículo, nos dando aquela carona especial de Natal, Deus que te ajude. E você que está aí na internet, nos prestigiando virtualmente. Aquele abraço, aquele tudo de bom. Abraço. Nosso programa, é claro, desde 2017 ou 2018, eu não me recordo, a gente precisa levantar isso. São dados que tem que ser levado a sério, cabelo. É transmitida. Mais a sério do que isso é a internet, com qualidade. Nosso programa desde 2017 e 2018 é transmitida pela internet DigiPlus. O Edita precoce. Pois é, você cortou porque você deu uma pausa, eu entendi. Quando você dá uma pausa, eu continuo. Certo. Aí você deu a pausa. Foi uma pausa, deu um tempo, homem. Você já veio com uma semínima em cima de mim. Ah, não. Já vim quicando ali, cara. Mas não, beleza. A Kika falando nisso. A Kika lavou a perna, caipora. Então, nosso programa, voltando a falar seriamente, desde 2018, é transmitido via fibra óptica da DigiPlus. Tá explicado por que a gente nunca caiu, nunca travou nessa transmissão. Porque a qualidade é DigiPlus e a nossa internet é DigiPlus, cabelo. Quem quer internet com maior velocidade e com menos quedas, é óbvio que nós temos DigiPlus para indicar, para vender, para recomendar. E temos planos a partir de R$ 99,90, cabelo, é muito barato. E não para por aí, porque não é só a internet para tua casa, para tua residência, para tua empresa. Temos também o famoso chip da DigiPlus, que é a internet móvel. Agora você pode ter a internet dos teus sonhos com o plano que cabe para você na medida certinha. Temos a partir aí de R$ 29,90 até... Até quando você quiser. Até quando você quiser. Temos milhões de... Milhares. Internet. Eu, inclusive, sou cliente de DigiPlus na internet e também no chip. Eu também. Parabéns pra nós. Eu era cliente... Dá a mão que não corta. Meu Deus, homem. Era cliente da Morto, agora eu sou o DigiPlus. Mete marcha, meu diretor. Vamos pra cima. E o restaurante Churrascaria Bom de Garfo, que é situado ali onde era o restaurante do Valer, no centro, no coração da cidade... Em cima, do lado grudado no Leonel Vargas, tá com uma promoção pra você que estiver fazendo aniversário. É só você colar lá, apresentar um documento pra comprovarmos a veracidade do teu aniversário, que você vai ganhar um almoço e um quisuco, mas tem que ir acompanhado, levar outro junto lá. E não é só isso, cabelo. Todo sábado tem aquele costelão no tambor, tia. O Ivan fica lá... Não é temperado com sazal, mas é com muito carinho que ele tempera esse costelão. Então... E é por 35 pila. É o quilo? Não, é a fichinha no caso, né? É livrão. Livrão por 35 e come churrasco. Churrasco no sábado por R$35, livre pra todo mundo, todos os gostos. E de segunda a sábado, aquele bifezão que você pode escolher pegar por quilo ou pegar Marmitex, livre. Ou Marmitex. E a Marmitex, que é o nosso carro-chefe. Então... Passe lá no Bom de Garfo, no centro da cidade, e prestigie, experimente uma comida 100% caseira, preparado da família do Ivan para a sua família. É pro povo brasileiro. E tá sabendo do feirão da Cidalar, cabelo? Lógico, lógico. É o período mais aguardado de toda a cidade, onde a gente vai renovar a nossa casa. E quem tá começando um novo lar vai ter a probabilidade de... completar essa casa com móveis novos e baratíssimos. E quais são as condições? Olha, é 15% de desconto à vista em toda a loja ou 12 vezes nos cartões, sem juro. E pra quem for comprar cabelo a cada R$100, ganha alguma coisa? É, vai ter uma campanha lá que a cada R$100, eu não sei dessa. Tá lá, homem. Mas então leia que eu tô sem retorno, homem. A cada 100 pila você concorre, gente, a inúmeros brindes e prêmios de qualidade. Ó, o primeirão ali, um colchão, gente.
colchão Castor, e não é qualquer colchãozinho, um colchãozão Castor. Então, a partir de R$100 em compra na loja, você concorre a uma série de prêmios aí durante o mês de feirão da Cidalar. Porque, como já dizia nosso amigo Heraldo Cabelo, todos os móveis que ele tem, ele comprou na Móveis Cidalar. Errei! Heraldo Cardoso, a companhia certa do seu rádio. Um abraço pra essa galera que tá chegando agora aqui pelos comentários. Claudio Ney da Mota tá nos assistindo, Zenilda Aparecida, Tainara Cristina Sandini. Beijo, meu amor, tudo de bom, hein? Galera louca lá do Covó, a Creuza Peleira, me. Nossa mãe também tá ali. A mãe tá ali, já mandei, né? A Annie Brandits, um abraço pra Annie Brandits. Acho que é Annie Brandits que fala. É, nome dele. Tá de rico, Castro. Né? É. E o Edson Zanata, vulgo Ed Louco, ele que atualmente é um ex-louco. Um abraço pra você, meu irmão. Ele e o Jackson Louco, o Jack, como é que é? Jackson. O Jackson Louco? Não, não é Jackson. Como é que fala? Chamava ele? Jack Louco. Ele, não é Jack Louco agora, o Jack Louco é outro, tem mais um ainda, cara. Pois é, o Jack Louco que é da Estofaria. Mas agora me esquecia, mas não é Jack Louco, amigo. É Jack Louco. Porque ele e o Jack Louco foram pioneiros na cidade em ser louco. Não, meu, Ed Louco é um, Jack Louco é o outro, e o Pé das Caritas ali, esqueci o nome dele agora. Jack Louco, homem? Né? Jack Nogueira. É, o Jack Nogueira que é o Jack Louco. É, então, eles tinham um movimento lá nos anos 2000 que era a Associação dos Loucos, né? E eu acho que o Ed Zanatti, se não me engano... Era presidente. Ou era o vice. Andava ali na chapa majoritária, ele e o Jack dos Caritos. Um abraço pra essa galera, um abraço pro Ed aí. Não, homem, o Jack dos Caritos e o Ed Zanatti, eles viviam patinando na frente do Touro, que era aqui no centro, na avenida. Eu lembro do Ed Louco patinando na frente do Careca, porque era na subida. Isso até hoje ele fica patinando ali. Eu lembro dele. E o Ed, que por muito tempo foi a minha condução de Norte Serra pra cá, quando nós tocava na mixagem. Vinha com o caminhão da bebida, né? Eu ficava negaciando lá no central da cidade no meio da semana, quando eu enxergava aquela amarelona lá entregando bebida, eu já me molhava. É hoje que eu vou pra Mangueirinha. Dá uma carona aí. Me deixava na porta da casa. Até teve um dia que você não vai me deixar mentir, que nós chegamos na cidade, a tua esposa seguiu nós, né, achando que era uma cabeluda, que você tava indo lá pra raia, lembra, Ed? Que é a Jaqueline, claro, a esposa dele, né? Era um palho, se não me falha a memória. Não, não, não é verdade isso não, não tô lembrada. É, daí o Jack, o Ed falou que ia ver que ela tá seguindo nós. E dito e feito. Sim, sim. Será que ele era confiável naquela época? Ele sempre foi. Você que tinha a visão errada desse piá. Ah. É que nesse momento talvez você não conhecia o histórico do Ed Louco. A essência dele. É, o apelido Ed Louco já era meio preocupante, né? Isso não queria dizer que ele gostasse de mulher. Ele só era louco. Por mulher, talvez. Não né? sei. Casou, né? Jaque, seja bem-vindo. É um prazer inenarrável ter você aqui. Apresento quem é a Jaque, pra quem a ainda Jaque não conhece. A Jaque é do comercial da DigiPlus, gente. É a gerente comercial da nossa empresa. Seja bem-vinda, Jaque. Muito obrigada, meninos. Obrigada a todos que estão assistindo aí, satisfamento. E eu reproduzo as palavras do Éder, dizendo que é um prazer inenarrável ter vocês aqui. Vocês que são nossos parceiros aí há 7 anos, então a gente fica lisonjeado, inclusive pela renovação e, claro, pela parceria de vocês virem aqui para trazer informação para quem já é cliente e quem vai se tornar cliente de DigiPlus. Exatamente, Cabelo. A gente está sempre procurando aí trazer... ofertas e promoções para os nossos clientes e uma internet de qualidade, né? A gente procura estar sempre trabalhando em cima disso, deixando o cliente satisfeito com o nosso serviço. Realmente, hoje a telecomunicação ela é indispensável. No pleno século XXI, você ainda se incomodar com a internet é realmente uma opção sua, porque a gente tem a DigiPlus, que é a empresa que mais cresce no segmento. Em isso. Todos os setores, acredito eu, né? Ainda mais agora que recentemente, ali em novembro, na Expo Mangue, a DigiPlus lançou o chip móvel, a internet móvel já. Conta pra nós sobre essa expansão, sobre esse passo aí na área móvel. Isso. A DigiPlus ela vem procurando sempre trazer mais serviços e de qualidade para os nossos clientes. Né? A gente trabalha há algum tempo com isso, eu já estou há algum tempo na empresa e agora há algum tempo também à frente da área comercial e do marketing, aí, trabalhando junto com vocês, né, para a gente levar essa informação para os nossos clientes. A Expo Mangue, inclusive, para nós foi um grande passo, né, porque o que a gente trabalhou muito e lutou muito foi para poder estar aí junto na Expo Mangue, trazendo os serviços, trazendo o que a DigiPlus tem de melhor em qualidade e mostrando também a potência da DigiPlus para Mangueirinha e região. Então, a Expo Mangue foi bem importante para nós também, aí uma empresa
nascida e crescida dentro de Mangueirinha, né? Daniel é o, que é o proprietário aí, uma pessoa aqui da cidade mesmo, né? Então a gente trabalhou, a gente buscou estar lá na Digiplus. Tá lá na Espumanque com a Digiplus. Nesse dia, a gente correu aí para trazer essa novidade, né? Então a gente fez o possível para trazer esse serviço a mais, que era o chip, né? A internet móvel, o serviço móvel, né? Ligação. SMS. SMS. Alguém usa SMS ainda? É pouco, mas usam, sim, né? Sim, vocês, quando é para me cobrar ali. Vai, sua... vai mais pro WhatsApp. Como é que a sua velocidade será reduzida, amigo Claudionei? Mentira, não. Mentira, não, eu pago antecipado, tá dia, paguei tá um dia. Ano antes. Mas acontece, o SMS é usado pelos operadores, sim. Eles geralmente encaminham. Mas é só no eles, no caso, né? Da Digiplus, é via WhatsApp, sim, porque a gente é familiar, é clientes já fidelizados. As operadoras mandam em massa. Ah, entendi. Mas claro, já é ultrapassado o SMS, vamos ser franco. Só que a Digiplus vem com diferencial, vem ali com uma quantidade de internet alta e de ligações por um preço bastante acessível. Isso. Tem planos de telefonia móvel a partir de R$29,00. R$29,90, são 3 GB, esse é o mínimo que a gente tem. Porém, assim, na portabilidade o cliente ganha sempre um bônus, né? Que é, por exemplo, no de 3 GB ganha mais 1 GB de bônus fazendo a portabilidade. O que, que é a portabilidade? Mantém o seu número de qualquer operadora que tem hoje, vai manter o seu número, não vai trocar de número, né? Que hoje é muito difícil, tem pessoas que vêm há anos com o mesmo número, né? Vinha anos trocando, porque eu devia bastante na cidade, e ficava me ligando. Mas pior fui eu, porque eu tinha um número quase uns 12 anos, aí fiz a cagada de mudar pra Claro, né? Não é pra falar nome da Claro, porque ele é Claro, pode processar nós, amém. Tá, da Escuro. E lá aquele tongo lá que foi lá e carçou nós lá, lembra? Te vendeu um chipão também lá, né? Plano. Não, mas não foi o cara, o errado foi nós. Eu, inclusive, não tinha pagado, fui pro SPC por causa daquilo lá. Por causa de pouca coisa. Então, a culpa não foi do cara. Fui também e não paguei, daí perdi o número dele. Então, por isso que temos a Digiplus. A Digiplus nos manda o WhatsApp quando a gente esquece, porque eu, às vezes esqueço mesmo. Então, eles mandam ali a mensagem automática pra gente regularizar e fica tudo certo. O Daniel disse que já chega, inclusive. O Daniel tá atrasado, mas sempre no horário. Um abraço pra ele. Traga uma água com gás pra nós, por traga favor, Daniel. Traga um bolo, né, Daniel? Traga os doces pra comemorar o aniversário do neném aí. Um abraço aí. É o Davi que tá de aniversário? Hoje é o Davi que tá de aniversário. Aqueles pés deles são arrasos, né? São os amores, né? Não vejo a hora de esses pés crescer e assumir o Digiplus. Mas tão quase, viu? Porque são bem espertos. São sensacionais. São políticos demais, né, cara? E inteligentíssimos, meu Deus do céu. Eles são mutáveis, são mutantes, só pode. Aquele dia que ele deu uma aula lá no podcast, sim, lembra? Sim. Sobre fricção, física, não sei o que. Eu falei, caraca. Na minha idade, a única coisa que eu sabia era comer assistir ranho. Bananas de pijamas e Yu-Gi-Oh! Essas coisas aí. Comer terra mesmo. Eu lembro que você tinha uma Beyblade, pia. Beyblade. Vai levar o salgadinho, mas eu não como fritura, me traga um doce, qualquer coisa. Mas traga uma água, alguma coisa. O que coisa você trouxer nós. Será bem-vindo. Isso, desde que você venha. E o Edson Zanetta tá aqui se negando das acusações, tá falando fuja lobo, fuja louco, nunca gostei de mulher. Exatamente. Jesus Azevedo, boa noite, piazada. Que honra a gente ter Jesus nessa live, cara. E esta live será abençoada. Um abraço pra você, Jesus, obrigado pela audiência. Esse dia é puro. Desculpa, Jesus, os dois Jesus até, né? Que tá assistindo a live. Que honra levar. Do céu. Que honra poder te levar um nome desse tão bonito. Parabéns. Jesus, obrigado pela tua audiência mesmo. Quanto tempo você não aparecia aí? Quem mais tá com a gente aqui? O Joseir e a Ana Paula. Cara, esses aí são liveiros igual a Creuza e a Neuza. Não é à toa. Ele ganhou um almoço, não me lembro. Ganhou um almoço. Até se, encontrei foi lá ele. Encontrei ele no Posto Machado essa semana, acho que final de semana. E ele agradecendo lá que a esposa tinha ganhado o prêmio e que ela, em todos os programas que tá assistindo, tá ganhando. Então continua lá, tanto a esposa do Jossir quanto o Jossir, aquele abraço. Muito obrigado pela dele era preferência e audiência. Comer no restaurante. E realizou, vai realizar. Vamos meter mais uma aí no ar? Vamos lá, vamos pra cima? Enquanto isso, já que vai aquecendo ali, tomando uma cachaçinha. Mentira, Ed. Cabelo do céu, o que você acha desse maravilhoso lanche que pra mim parece que isso aí é uma montagem, cara, é feito na internet. É uma montagem, mas feito por artistas da área gourmet. Lá, a equipe, claro que eu tô falando, é do Lolita. Isso daí é uma imagem meramente
Deliciosa, cabelo, porque é a imagem real dos nossos produtos, cabelo. E até tem algumas imagens, além dos nossos lanches, de como que ficou o nosso novo espaço. Pra galera que não conhece ainda, o Lolita Lanches teve uma ampliação, aliás, um deslocamento de ambiente, né? Um deslocamento, desabou o ambiente? Aham. Saímos dali ao lado da Caixa Econômica e agora estamos no nosso local próprio, né? Pra baixo ali da... Pra baixo da delegacia, indo lá pro ginásio... Perto da garagem do... Da Rua Duque de Caxias. A gente tá ali atrás do supermercado Ito, ali do lado da Cidalar. Não, da Vadville. Vadville. Perto da delegacia, na frente do Paulinho ali, corretor. É fácil de encontrar. É só você ver o lugar mais badalado da cidade. Tá ali, tá explicado. É Lolita. Lolita virou hoje um cartão postal da nossa cidade. E um lugar excelente pra você fazer até o happy hour aí com os amigos, tá? De domingo a domingo não fechamos para a janta. Bom demais, é... E o Ademir está escrevendo história na nossa cidade com seus empreendimentos e também com a sua empresa, um dos braços, que é Lar Sorriso, que completa este mês 40 anos. Quatro décadas. 40 anos de história, 40 anos vendendo qualidade e vendendo barato para a população mangueirense e região, cabelo. E o Ademir lançou aí o mega feirão de aniversário, onde temos inúmeras ofertas para vocês, amigos clientes, estarem comprando com preço muito barato, preço justo e condições muito acessíveis. Pode parcelar até 10 vezes sem juros nos cartões, cabelo. Tem boleto também, se quiser fazer. E, claro, rola aquele descontão no à vista. Vamos falar algumas aqui, ó, coisa rápida, porque são inúmeras mesmo. São mais de 150 itens na promoção. Tem forro PVC aí, Royale, cabelo, por R$15,90 o metro quadrado, esse é de 8 metros a folha. Tem também aí, ó, cadeira alta Praia Amor por R$63,90. Tem também Serra Mármore Titã, Gideões do Forró, 1.500 watts por R$539 à vista. Ou 10 de 60, tô lá no parcelamento ainda, louco. 10 de 68 e 69, ou R$686,90 no prazo. Cabelo, é muitas ofertas. Olha o cimentinho aí pra quem quer... concretar uma relação aí que tá chegando, estamos se aproximando aí dos meses namorados, né, mais 2 meses, eu acho. Cimentinho aí, 50 quilos do Supremo, R$34,90. Tá mais barato que uma caixa de cerveja do Vieser, mas o que eu vou te falar sobre o mega feirão de aniversário da Sorriso é que são mais de 130 itens que chegam até... 30% de desconto na vista, cabelo. Eu tava na dúvida se era 29% ou 30%. Mas 29% deu o Ademir, me dá 29% e não dá 30%. Tava, dá. E se eu dou 30% e a 29%, eu vou ter que entupir 1%. É, mas você sabe, tem isso também. E não é só isso, gente. A Rede Sorriso, o Grupo Infinity aí, tem muitas coisas que a gente vende barato e com ótimas condições. Vamos falar um pouquinho da Infinity aí. Soluções pra você que precisa de janela de alumínio, porta de alumínio. Melhor de tudo, fabricação própria, gente. E entregamos em todos os lugares que você precisa para a tua obra, para a tua reforma. E vidros temperados, grades, portões, esquadrilhas de alumínios. Portões de elevação de alumínio. Tem também janela de vidro temperado, box de vidro temperado. Dá uma pausa, uma respirada. Pula o flyer. E, claro, não podemos deixar de falar, cabelo da Construtora Sorriso. Construindo o seu sonho. Realizando o seu sonho na sua casa própria lá na Construtora Sorriso, cabelo. Nós temos o projeto arquitetônico, projeto elétrico, hidrossanitário, projeto estrutural, projeto 3D. Contamos com uma engenheira própria, uma equipe própria lá na Construtora Sorriso, cabelo. E Sorriso pré-moldados e metalúrgica, barracão, pré-moldado, tudo que você precisa aí para o seu empreendimento, cabelo. Pegamos o cheque, fazemos no boleto, no cartão. Tá, vocês ficaram chamando, homem. É porque eu gosto de falar com você, cara. Ah, tá, dá um abraço. Como é que tá, meu? Você é como irmão. Eu gosto de você até. Não, sai daqui. Não é viado, é irmão? Não, você é um irmão ex-viado. Pele sexual. Um abraço. Corta pra nós aqui. Pro Luciano Moraes, boa noite, povo de Deus. Me lembrou de um padre que nós tinha. Povo de Deus. Um abraço. Ah, aí você entonou a voz do Sombra lá, do Histórias que o Povo Conta. Verdade. Do Ratinho. Um abraço pra você que se conecta agora pelo rádio. Corre lá no Facebook, compartilha a nossa live, que você vai estar concorrendo a um prêmio aqui da Digiplus, que nós não sabemos o que é.
Verdade, mas vai ter. Alguma coisa sempre tem, cabelo. A Jaque já tem umas ideias aqui do que vai sortear. No decorrer do programa, vocês vão saber. Então, aí um abraço, inclusive, pro nosso cliente. Aí eu que me tornei cliente dele, ele se tornou nosso cliente. Luciano Moraes, da Despachante Mangueirinha, que fica ali na rua do hospital. Já, vou falar pra você o porquê procurar um despachante. Não, mas fala agora, então. Não, vou falar daqui a pouco. Então, deixar tá. Daqui um pouco ele vai falar, mais. Gente. Daqui um pouco, tem não é agora. Tem que fazer, tá ligado? Não sai daí da tua telinha. Não pode ser tão fácil assim, Andy. Não se deixe cair. Amiga Jaque, eu quero saber quais são os planos que temos disponíveis na fibra hoje? É, cabelo, hoje a gente está com a rede fibra praticamente 100% na região de Mangueirinha, né? Também atendemos em Reserva do Iguaçu, Vila Copel e a região urbana de Vila Reserva do Iguaçu. Hoje nós temos os planos a partir de R$ 99,90. Então nós temos os planos de 300 mega mais 300 de bônus por R$ 99,90. Então, peraí, vamos ver se entendimos. Deu 600 isso? É, por isso que eu ia perguntar. 600 mega por 100 pila. É, R$ 99,90, 10 centavos de desconto. Nossa, então. Mas é barato demais. Exatamente. Então, a gente procura também, junto com esse plano, quando a gente faz as instalações, o equipamento fica emprestado, né? Então, hoje o aparelho da fibra, o roteador fica emprestado. E a gente aqui na cidade não tem custo nenhum para fazer essa instalação na área urbana, né? Nos planos fibra hoje a gente não tem custo na área urbana de Mangueirinha para fazer a instalação. E estamos também com uma promoção em reserva também, que a gente não tem o custo até o momento para fazer a instalação. Trabalha com rádio ainda? Isso que eu ia perguntar, quando se fala em fibra, dá a entender que trabalhamos com rádio. Isso. Não. Dá licença, cabelo. Fibra e rádio são duas coisas, viu? Não precisa me tocar, me espere. Você é todo screen. Ah, tá. Fibra e rádio são duas coisas diferentes, você sabe mais que eu. E quando você fala em fibra, parece que eles não trabalham mais com rádio. Isso que você queria dizer, né? Mas é que a pergunta eu fiz pra Jaque, cara. E você me corta, mas faça perguntas me humilha na rede nacional aí, homem. Mundial. É. A gente trabalha assim, meninos, com a rede fibra, a rede... Olha, vocês me deixaram. Viu, até... Viu, te falei, Jaque? Fiquei confusa agora. Assim, Jaque. Mas mije nela agora, por que você não mijou nela? Tem um contrato. Com a rádio, né? O sinal de rádio é uma instalação que a gente faz no interior, onde a gente não consegue ainda chegar com a rede fibra, e tem alguns lugares que não tem a disponibilidade de chegar, né, com a rede fibra. Então, a gente atende na rádio, onde a gente tem nossos pontos ali, as torres da Digiplus, com todo o equipamento para atender uma região, né? A gente atende também aqui em Mangueirinha, interior e Reserva do Iguaçu. A gente chega a atender aí perto de Honório Serpa, Coronel Domingos Soares, a gente atende, tem vários clientes para aquela região. Eu ouvi um tempo atrás, hoje, claro que vocês estão migrando e fibrando tudo que é canto da cidade, vai chegar um momento que vai zerar a fibra, a rádio, né? Vai eliminar. Eu não digo que a gente vai eliminar, né? Mas a gente, porque tem algumas regiões que não tem a possibilidade, é inviável isso. Ah. Tem todo, o Daniel pode até explicar mais depois, tem a questão de projeto, tem a questão da Copel, que a gente tem que estar aí seguindo um projeto dentro das normas, né? Então tem alguns lugares que não consegue mesmo ainda. Quem sabe, né? A gente consiga aí levar para mais regiões. Mas nós estamos aí com um projeto já bem avançado. Bem audaciosos. Mas o que eu me refiro é que há um tempo atrás eu ouvia dizer que a rádio de vocês é tão boa quanto a fibra. A gente tem bastante aí feedback dos clientes que chegam para nós e falam... até porque a gente faz migrações em alguns lugares, né? Então, onde é rádio, a gente tem fibra. Então, o pessoal às vezes até fica, nossa, nem precisava mudar para fibra. Nem deu diferença porque era tão boa a rádio. Isso. E olha que os planos rádio hoje, né? Devido mesmo a ser rádio, via rádio, ser um sinal diferenciado do que a fibra, a gente consegue aí planos mínimos de 20 mega. Então, a gente tem hoje... os planos onde a gente consegue estar atendendo 20 mega, R$ 109,90 os clientes, né? Mas, mesmo assim, os clientes não sentem a diferença em algumas situações. Muitos dizem assim, não. Mas porque a gente procura ter uma boa qualidade. A gente sabe, inclusive, a rádio, a gente tem que ter um cuidado muito maior, né? A gente tem que estar atento à questão climática. Cai lá o sinal, a gente tem que estar olhando. O Daniel tem... Todos nós ali temos acesso a estar tendo essa verificação diária, né? De como que tá. Eu ia dizer, porque antigamente o pessoal falava muito, chovia, caía a internet. Isso. Lógico, em algumas situações acontece porque devido a cair a energia elétrica naquela região, né? Então cai a energia elétrica. São fatores externos. Exato. Que foge do controle.
Exato, exato. Já aconteceu de dar um raio num ponto nosso e queimar todo o equipamento. Mas a gente está sempre atento a ver que ocorreu alguma coisa. Para que seja solucionado. Mas vocês migraram para a FM possível. Também? Para a FM? Vocês estão falando do rádio? Brincantes com o Daniel, AM, chega, FM, porque... Ele chegou, ele mandou. Chegou? Ele mandou, chegou? Chegou. Então entre, amigo. Porque ele não gosta que brinque, ele é anti-humor. Chega, nego. Vai buscar o Daniel então, homem. Ou deve estar chaveada a porta? Tava aberto, acho, quando a Jaque subiu, né? Eu tranquei, porque eu sabia que ele ia vir, né? Aí é boa, ela quer te derrubar, Daniel. Ela vai chegar à presidência da empresa. Tava aberto, sim. Mas não sei o que deu. Ele desmaiou no elevador ou trancou o elevador? Tá subindo. Acho tá que... subindo o elevador. Até que o Daniel chegue, nós vamos para um rápido comercialzinho e já voltamos. Né, nem tão rápido que você não comunicou, cara. Cuidado na largada, a Semana do Consumidor, aqui na Digiplus. De 15 a 22 de março, você que adquirir os nossos serviços terá milhares de benefícios. Taxa de instalação gratuita, os equipamentos incomodados e 50% de desconto na primeira mensalidade. E para você que não sabe o que é comodato, é o equipamento emprestado enquanto você for nosso cliente. E qual região entra nessa campanha? Toda a região urbana, Mangueirinha e Reserva do Iguaçu. E entre eles entra Morro Verde e Vila da Copel. Você falou algumas localidades anteriormente, mas e as demais regiões do interior? Não vão ganhar nada? Não, não. Vai ter benefícios também. Entrou no atendimento com nós, veio até a loja, ganha 50% de desconto na primeira mensalidade. E isso até o dia 22/3. Estão abertas as inscrições para a quarta edição do programa Colher Mais Codepa Safra 2023-2024. É o maior concurso de produtividade de soja dos cooperados Codepa, que mais uma vez estará contemplando os campeões com carro, moto e outros ótimos prêmios. Programa Colher Mais Codepa Safra 2023-2024. Consulte o regulamento. Procure o departamento técnico da Codepa e participe. Realização: Cooperativa Codepa e Rara, Rovenza Next, Cropken, Adamar, Prime Agro, Corteva, Timac Agro e Bayer. Você sabia que a silagem feita com equipamentos e profissionais qualificados impacta diretamente na saúde e produtividade dos animais? Qualidade nutricional, redução de contaminação, armazenamento adequado, saúde digestiva, aumento de produtividade. A silagem feita com equipamentos e profissionais qualificados desempenha um papel crucial na saúde e produtividade dos animais. E você não precisa se preocupar com isso, pois nós temos o melhor preço, qualidade e agilidade do mercado. Tá rolando uma super novidade para você. A DigiPlus agora também é telefonia móvel. É isso mesmo. A DigiPlus, tradicional empresa de informática e internet de Mangueirinha, agora também é telefonia móvel. Chega de estresse com operadoras que há tempos não satisfazem suas necessidades. Aproveite as condições especiais de lançamento. Planos controle a partir de R$ 29,90. Traga seu número para DigiPlus, faça portabilidade e ganhe bonificações. Contrate agora mesmo. É a qualidade da DigiPlus agora também disponível para você ligar para onde quiser. DigiPlus, qualidade em tudo que faz. Hum.
Bom também, eu quero falar também do nosso novo parceiro que já está na tela de vocês, que é o Despachante Mangueirinha. Você que tem a vida corrida, tem as suas atribuições diárias. Pera aí. Tichim, saúde. Saúde. Saúde, se não for renite, se não for atrite, se não for bronquite, se não for mastite, se não for sinusite. Qualquer ite. Qualquer coisa que tenha com ite, algum saúde. Algum problema no conduíte, tá foda, né? Obrigado, desculpe aí, pessoal. Tio entupido. Pode sim. Mas nem vamos mexer nesse negócio aí. Quer dizer, alguém vai ter que assoprar. Não, deixa quieto, deixa que eu morro com o fio trancado. Ih, ficou pior ainda. Deixa quieto, corta esse negócio aí, Alex. O Despachante Mangueirinha tá aqui pra facilitar a tua vida. Você que vai comprar um carro novo, vai transferir, mudança de propriedade, sem dor de cabeça, é conosco. O primeiro placamento, é claro, pra você... Me caguei tudo, né? Alteração de categoria, cabelo, fazer uma procuração... E olha que o cara me mandou o roteiro, eu vou ler aqui, então. Acho que fica melhor, né? Porque se o cara tá pagando, ele quer que você fale aquilo que ele mandou, né, cabelo? É, o mínimo, então no tá. No pretinho básico, eles costumam dizer, você leu antes o material? É. Você leu antes o material? Mas daí os caras se defendem. Mas também, o diretor deu o roteiro 15 minutos antes. O cabelo é assim, ele esquece ele que cobra. O diretor é ele, né? Ele me cobra, você leu a pauta? Mas eu vou ter que chamar a atenção do gerente aqui, né, meu? O cara é cliente, não pode chamar a atenção, mas tudo bem. Vai de novo. Hoje estou aqui para compartilhar algo que pode transformar a forma como você lida com a burocracia dos veículos. Você já se perguntou por que tantas pessoas optam por contratar o Despachante Mangueirinha? Sim. Bem, praticidade. Sabemos o quão complicado e demorado pode ser lidar com a documentação veicular. Seja o primeiro emplacamento do seu carro, uma transferência de veículo ou até uma simples alteração de dados no seu documento veicular. E é aqui que entramos com a solução perfeita para você. Os serviços da Despachante Mangueirinha cobrem tudo o que você possa imaginar, incluindo o primeiro emplacamento, para que seu veículo novo esteja pronto para circular legalmente. Hoje já não pode mais ficar rodando aí. Uma vez os caras falavam que podia rodar... 30 dias, é, né? É, isso já foi, não é mais. Transferência de veículo, mudança de propriedade sem dor de cabeça, segunda via de CRV e CRLV, rápido e sem complicação, alteração de placas, mantenha seu veículo atualizado com as normas em vigor, troca de município ou estado no registro, facilitamos sua mudança na hora de sua transferência, alteração de característica do veículo, tudo de acordo com a lei, é claro, alteração do endereço residencial do responsável pelo veículo, mantenha seus dados atualizados com mais facilidade, comunicação de venda, proteja-se de responsabilidades futuras e a consulta de situação do veículo, esteja sempre informado sobre a situação legal do seu bem. Por que se estressar com toda essa papelada se você pode contar com os profissionais da Despachante Mangueirinha? Não perca tempo com burocracia. Entre em contato com eles agorinha no WhatsApp 999-33-2845. Código de área 46. Ou outro número aqui, se você preferir, é o 469-8821-8798. E deixa para essa rapaziada extremamente competente e rápida. Eu fui um caso... Meu Deus, você leu um poema aí, o Luciano te mandou um poema. Não, podcast? Eu me perdi na parte da transferência ali. O Antônio mandou o roteiro, preguinha. Aconteceu o seguinte, eu entrei no site, eu fui lá no Detran pra transferir meu carro, aí o pessoal lá falou, ó, você tem que entrar no site lá, marcar uma hora e não sei o quê. Eu pensei, tomar banho e vou ficar marcando hora, né, cara? Tá de sacanagem, nem na barbearia não marco hora, eu chego lá e já vou dando tapa no cara que tá na minha vez. Só que no Detran dá desacato, é funcionário público, né? Vou lá no Luciano, cheguei lá no Luciano na hora, ele tava em atendimento, já pegou meu documento, eu precisei sair trabalhar, e eles resolveram sem eu precisar me incomodar. Passou alguns minutos, eles só falaram, vem assinar, vem buscar, e foi resolvido. Então ali eu entendi que o despachante, o trabalho dele é facilitar a nossa vida. E o endereço dele tá na rua Castro Alves, número 786, no centro, próximo ao hospital, na rua de frente do hospital ali. E em breve tem mais novidades aqui sobre Despachante Mangueirinha. Eu só não entendi a parte que você falou que você vai trabalhar, cabelo. Você não é podcaster? Tá, na parte que eu vou simular que é trabalho, que eu vou falar nas empresas. É, gravar vídeo. Você não é trabalho.
Mano, precisa quebrar também o estúdio, né? Homem? O Bruno mandou fazer uma lista de material novo. Tô querendo trocar até esses negócios aqui. E já começou aqui, né? E queremos dar aí as nossas saudosas boas-vindas ao Daniel, que estava recentemente numa workshop, senão a maior workshop aí. Começando com humor, né, cara? É. Telecomunicações. Daniel, boa noite, seja bem-vindo, irmão. Boa noite. Aqui, ó, trouxe o salgadinho que vocês pediram lá, tá aí o salgadinho, né? Só não vem água com gás. Eu me atrasei, porque hoje, infelizmente, assumi dois compromissos, né? Um há 9 anos atrás, o dia que o Davi nasceu, e outro hoje que eu prometi que eu vinha no podcast aqui, né? Então, boa noite a todo mundo aí, boa noite, pessoal, todos que estão nos assistindo e nos ouvindo também. Sim. Nos ouvindo pela rádio. Pela rádio Araucária. Isso aí, então, pessoal que está nos ouvindo, pessoal que está nos assistindo, boa noite a todos. E isso mesmo você falou, Edinho, nós estávamos, na verdade, a gente foi fazer um treinamento, a gente foi eu, o Alexandre e a Kelly, a gente foi fazer um treinamento em Foz do Iguaçu, e concomitante a este treinamento, foi na terça e quarta, na quinta e na sexta a gente participou do iBusiness, que é a maior feira de telecomunicações do estado do Paraná, promovido pela rede Telesul, que é a maior associação de provedores aqui do Paraná. Então foi um evento maravilhoso, a gente teve um evento assim, cara, sensacional. Durante a feira, num dia durante a feira lá, passou mais de 2.500 pessoas na feira, algo assim. É a maior do Brasil. Não, a maior do Paraná. Paraná. Maior do Brasil, que é a Abrint, acontece em junho, em São Paulo. Essa é a maior do Brasil daí, porque ela engloba... E todo mundo faz print, isso. Todo mundo tira print. A Rede Telesul, ela é a nossa associação aqui do Paraná. A Abrint também, eu sou associado na Abrint, ela é a associação que representa todos os provedores do Brasil inteiro. Então, a Abrint, é claro que vai ser, ela vai acabar sendo maior, envolve mais. Mas a Rede Telesul, cara, parabéns pro Elton, inclusive, vou dar os parabéns aqui ao vivo, que é o nosso ex-presidente, agora é nosso atual vice-presidente da Rede. Ele que orquestrou tudo, junto com o pessoal ali da diretoria e tal. Foi a maior de todos os tempos. E sou sincero para você, no primeiro dia de feira, na quinta-feira, cara, não dava para caminhar dentro. Muita gente. Era muita gente, muita gente, muita gente. E assim, foi um sucesso. As palestras cheias, né? Teve palestra, teve uma arena que eles formaram, que era arena internet, que aí o pessoal fazia praticamente um debate ali e conversava sobre assuntos, e tinha uma pessoa ali que ela era mestre no assunto. E todo mundo estava ali, podia fazer perguntas e tal. E concomitante a isso, nós tínhamos daí o pessoal com as palestras maiores lá, né? Nós tivemos palestra com o Leandro Quintão, com os Couto, os irmãos Couto, são pessoas que estão sempre no nosso ramo aí, são muito conhecidos na área de telecom. Enfim, eu vou esquecer o nome de muita gente que teve lá, teve muita gente boa. Teve na área jurídica, teve na área de gestão, teve na área, caramba, de vendas. A gente teve assim... Vocês tiveram uma consultoria, então. Um evento, cara, um evento sensacional. O evento todo foi sensacional. Já essa semana eu já vi que o pessoal se reuniu para já começar a planejar o 2025. Nossa. Então, assim, todo evento, quando é grande desse tamanho, ele começa, assim que termina um, começa o outro. Uau. Tentar, pelo menos, manter aquele padrão que tava. E já a gente já vem vendo que vai ter que aumentar, não sabemos se o mesmo espaço vai dar certo. Permanece em Foz. Foz do Iguaçu é uma cidade turística, uma das 7 maravilhas do mundo. O mundo tá ali, né? Que as cataratas, enfim. E Foz não é só cataratas, né? Foz é muita atração turística. Então o pessoal vai pro evento e já aproveita, fica lá. O evento acaba na sexta-feira à noite, tem o baile. Esquece o baile lá, por favor. Nem eu falei pro pessoal. Baile, falei pro pessoal, viu, gente? É burro. O que acontece no baile fica no baile, Sil, tá? Nem teve o baile, Sil. Não, minha mulher, Paraguai. A minha mulher é que mais me incentiva. Vai pro baile. Sai do videogame. A ficar. Socializar. Feliz com as coisas e tal. E especialmente nesse evento ali, cara, eu fiquei feliz demais porque, assim, eu conheço todo o caminho que o Elton teve, que é o nosso
ex-presidente, agora o vice-presidente, eu conheço todo o caminho que ele percorreu, toda a dedicação dele. Toda a trajetória do cara. E a gente se tornou muito amigo, amigo assim, de eu ir ficar lá. Ele tem a operação dele, que é o provedor dele, em Santa Teresa, ao lado ali de Cascavel. Eu fui esse ano para lá, fiquei com ele lá uns dias, trocando experiência, auxiliando eles com a parte de data center, que parte elétrica e tal. O que é data center? A data center é a sala onde fica todos os armários, os racks lá, com servidores, com transmissores, com roteadores, com tudo lá. É o data center. É aqui na DigiPlus, do provedor do alto. Aqui na DigiPlus nós temos duas salinhas de data center, né? Eu resolvi deixar separado o data center de dados e o data center de transmissão. Então a gente tem duas salas separadas aqui. Lá ele tem uma só e, cara, é gigante. Cara, que legal. E ele me pediu um auxílio para a gente poder fazer a parte de redundância de energia, que a DigiPlus hoje ela acaba sendo um modelo para muita gente. Ela tem uma estrutura de tecnologia hoje que é umas três vezes acima do tamanho que é a DigiPlus hoje. Então a gente já vem preparado para um certo crescimento absurdo, que a gente chama. Então a DigiPlus ela já está preparada para o futuro. Isso eu posso dizer aqui, né, e garantir. Eu sei, já inclusive tem spoiler. Vocês votaram com bastante ideias, bastante diferenciais, que Exatamente. Eu vou falar. Daqui a pouquinho você só responde se quiser, porque são coisas que tá aí, que eu acredito que seja segredo estratégico de vocês ainda. A única coisa que eu sei é que o Daniel voltou de certeza lá do Paraguai, porque ele tava em Foz, do lado do Paraguai. Ele voltou com bastante camisinha musical, pendrive e meia. Não, pior não que nem, pegou fui, nada, no, nem fui no Paraguai. Ah, você me trinca. Não, porque, não. Na verdade, assim, nós saímos daqui na terça, 2h da manhã. Viajei até às 8, 7h20, na verdade, a gente chegou em Foz, tomamos café, às 8 começou o curso. Nossa, em cima? Então, assim, eu viajei a noite inteira, aí eu fiquei, quando deu meio dia e meia que acabou a primeira fase ali do curso, eu olhei para o Alexandre e a Kelly e falei assim, viu, gente? Não aguento. Vamos comer. E vou me desligar um voltei, pouco. Voltei pro hotel, eu cheguei no... porque o check-in no hotel é às 2, né? Eu cheguei, olhei pro cara e falei, viu, moço, pelo amor de Deus... Me arruma um quarto, eu preciso dormir e tal. Expliquei pra ele, falou, não, a partir do meio-dia a gente libera e tal. Tranquilo. Ele liberou. Cara, eu desmaiei na cama e eu acordei 2h30 da tarde. Eu perdi uma hora do treinamento porque eu tava... Incapacitado. Eu não lembro, na verdade, de ter deitado na cama. Tava absurdo, eu virei a noite. Nós saímos às 2 aqui, eu não tinha dormido. O Japa falou que você tava com a calça no avesso. Nossa senhora, será que ele não deu alguma coisa pra você beber, pra ele ter de fazer uma boa noite Cinderela? Pode ser que, eu tenha colocado a camisa ao avesso, porque a calça, acho que eu deitei de calça. E era difícil ter virado. Cara do céu. Que legal, cara, mas isso tudo é pra trazer conhecimento, melhoria pra nós, qualidade de vida dentro dos serviços que a gente busca com vocês. Nós tivemos um treinamento muito top lá. O Daniel tem muita coisa pra contar, temos algumas fotos ali desse evento que realmente foi um sucesso, eu tive pesquisando, mas daqui a pouquinho nós vamos falar, só um pouquinho, diretor, você tá precoce igual o Dani. Ali é a entrada do... Eu ainda quero seguir com a Jaque ali, sobre a Semana do Consumidor, que era de 15 a 22, como que foi essa campanha? Cabelo, a gente teve um sucesso nessa campanha, né, a gente teve uma procura muito grande também, até porque assim, aqui em Mangueirinha a gente já consegue, como nós temos a DigiPlus aqui na cidade, a gente já consegue oferecer alguns benefícios para os nossos clientes, para quem tem interesse em contratar. E a gente estendeu lá para a Reserva do Iguaçu, onde a gente tem um deslocamento, os nossos técnicos têm que passar o dia lá, e a gente trouxe essa promoção também para a Reserva do Iguaçu e Vila Copel, que a gente está lá com 100% da Vila Copel, né? Vila A, B e C já com fibra, podendo instalar na fibra. Porém, terminou dia 22, a procura foi grande. E agora, como é que fica? A gente resolveu estender essa promoção. Eita. Então, qual que é o diferencial? Além de não ter aí a taxa de instalação, os equipamentos ficam emprestados. Dependendo do plano que o cliente escolhe, ele fica com mais de um roteador emprestado, né? Isso vai depender da necessidade do plano que ele escolhe. E a gente tem também, a gente manteve aí a promoção nesse período até o final desse mês de março, né? Para poder aproveitar quem não pôde aí... trazer essa promoção para quem não pôde contratar nesse período, 50% de desconto na primeira mensalidade.
Então isso você tem válido mais... para Reserva do Iguaçu. E Mangueirinha também. Nossa! Mangueirinha também, mas lembrando que isso na área urbana, nos planos fibra ótica, né? Que a gente e tem. E até quando vai? Essa colher de chá, porque era até o dia 22. Até dia 22 e a gente estendeu até o final do mês de março aí. Então até sexta? É, até sexta-feira a gente vai estar fazendo aí. Então aproveita você que quer contratar nosso serviço, se você que não quer se incomodar, venha pra cá. Tem todos esses benefícios que ela falou. E posteriormente essa data, você vai pagar as instalações. Lembrando que coisa boa, você vai ter que pagar. Lembrando que sexta-feira é feriado, e né? Então, corre aí. Vai ser nosso atendimento sábado? Corre aí o pessoal sábado. Então, nós temos aí uma bonificação pro pessoal da DigiPlus, que trabalha incansavelmente no mês. Aí o Daniel deu uma bonificação para nós no sábado. Talvez a gente só tenha atendimento via WhatsApp. Mas a gente pode aí estender no o sábado. Daniel pra... não deu nada. Eles conquistaram. Eles conquistaram. Boa. O pessoal conquistou, então no sábado a gente não vai ter atendimento. Excepcionalmente. Presencial, né? O pessoal presencial vai ter uma folguinha e vai tal. Vai descansar. Exatamente. Então assim... Até porque, pelo que eu conheço desse sempre... alemão aí, ele não dá nada mesmo. A é meritocrático. Não, exatamente. A DigiPlus, ela vem crescendo, ela vem sendo o que é, graças ao pessoal que vem fazendo a sua parte. Então, e o respeito do cabelo com o patrocinador, esse alemão aí, como se fosse um amiguinho. Não, bater, não na verdade, na verdade alemão, acho que ele falou do Ed, né? porque também aqui é italiano, é mas também não é. Mas o Ed também não é alemão, é italiano também, então não sei do quem que ele tava falando. Mas é mão fechada também, viu? Os caras estão com mão fechada, ó. Atravessa alagado ali, ó. O alemão tem essa rotulagem de ser mão fechada, de segurar os troquinhos. Não gastar à toa e não dá nada de graça. Quer dizer que o Daniel, se eles deram, pegaram a folga, foi porque mereceram. É, então, eu acho que... Então, quinta é feriado. Não. Não, sexta. Sexta é feriado. Sexta é feriado. Quinta trabalha, sexta não e sábado não. Isso. Ah, então, atendimento quinta, só até quinta. Quinta trabalha, sexta, sábado e domingo, só WhatsApp. Quer um pastel? Já comi, obrigado. Ou pega esse pedaço que você jogou no microfone, ó. Que nojo. Que nojo. Por isso que tem que ter as capinhas, ó. Mas é um falador. Eu pronto pra fazer o comercial, porque ele foi falar do meu pedaço de carne aqui, ó. Agradecer o nosso cliente e patrocinador desde 2017. Que ele traz lanche pra nós aqui, inclusive, aniversário dos nossos amigos. Eu vou levar lá pro nosso gordinho, que é o diretor, senão ele vai derrubar não, a live. Faça comercial, depois ele come, meu amigo. Faça comercial. Quero falar do nosso patrocinador rapidinho, porque eu tenho que levar a comida pro nosso gordinho. Sábado, gente, pra vocês aí que quer fazer aquele churrasquinho, mas não tá com tempo, eu indico uma coisa. Lá no Zezinho, nós trabalhamos com o franguinho assado. Franguinho não é nem na panela, gente, é frango assado mesmo. Com recheio de farofa ou mandioca com bacon. E no domingo, temos também aquele delicioso churrasquinho assado na brasa. E o melhor de tudo... com a entrega grátis a partir de R$50, gente. Comprou a partir de 50 pila, a tua carninha vai chegar na tua casa assadinha, com aquele gostinho do que foi feito na brasa, recém saído do fogo, pela aquela equipe competentíssima do Zezinho e do... Maestro Francisco, o maestro da carne? Chico, maestro Chico, né, cabelo? Mas tava rodando umas paradas da Páscoa lá, bombando. Tem também, cabelo, você não esperou terminar a propaganda. Sou precoce. Porque amanhã, quarta-feira, temos o ovo de sushi. O que é um ovo de sushi, cabelo? Me conta, porque pra mim é novidade mesmo. Bem, cabelo, eu conheço muito pouco dessa culinária oriental, mas acredito que é toda a especiaria oriental em sushi no formato de um ovo. Olha como eu sou inteligente. Caramba! Eu sou muito inteligente. Você é um gênio, cara. Mamãe falou que eu tenho um QI muito elevadíssimo. Ó, idiota. E as encomendas, cabelo, através desse WhatsApp que está na tua tela para novidade de amanhã, novidade de quarta-feira, ovo de sushi a partir de R$79,90. E não para por aí, porque também temos os ovos de chocolate, cabelo. Ovo de colher Rafaelo ou Rafaelo. Rafaelo. É Rafaelo, né? Ah, não sei, Rafaelo. Ovo de colher Dois Amores. Tem também ovo de colher Ferreiro Rocher. Uma delícia, cabelo. Esse e muitos outros aí para adoçar a sua Páscoa, para fazer a sua Páscoa mais doce. E temos as ofertas ainda do Paizão da Economia. Qual que é o chocolate que é pedreiro? Ferreiro Rocher. Pedreiro Rocher. Pedreiro Rocher. Boa. Somos engraçados. É muito bom, cabelo.
É, manda lá. Manda lá, meu dire. Ah, mas tem umas promoções, acho que não foi? Tem que ir, homem. Tem, né? Tem que ir, senão depois o Fernandinho corta o nosso Big Brother lá. Vamos pro paredão daí, homem. Mas antes disso, eu vou pedir pra você colocar os melhores momentos da festa comemorativa ao Dia da Mulher, que aconteceu no dia 22, na última sexta-feira, aqui em Mangueirinha, onde teve como show nacional a presença VIP da Milene Pavorô, que é lá do programa do Ratinho, do SBT, e também um espetáculo à parte, que foi executado pela Patinação Rosas do Sul. Fim que fogo aí. E Margem... Todo mundo grita!
Estão abertas as inscrições. Quero outra coisa. Não tem regressivo, então? Querido. Já voltou? Quê? Eu tava esperando ele contar, eu tava batendo a cabeça aqui no microfone. Ficou igual aquele vídeo lá, o cara lá, esquizofrenia ou 250 milhões de reais. Aí o cara tá aqui, entra o médico e tá aqui, ó. Mas eu não sou esquizofrênico, gente, eu acho. Não sei, né, cara? A gente nunca sabe. Só tem doença quem faz exame. Exatamente. Ô, Alex, obrigado aí agora. Mas faça a regressiva pra nós entrar certinho aqui. 3, 9. Não, começa do 5, amigo. 5, 4, 3, 2, 1. E estamos de volta, meus irmãos. Nosso podcast mais desorganizado, organizado do Brasil aí pra você e todo mundo ficar junto. Esse material captado no dia 22, da festa comemoração do Dia da Mulher, promovido pela Secretaria Municipal do nosso município. Nossa, redundante, né? Municipal do município. Foi um evento também com parceria aí do governo federal, através da Lei Paulo Gustavo, com apoio também da Prefeitura Municipal de Mangueira e a Secretaria de Apoio à Mulher. Secretaria da Mulher, desculpa, Rosane. Captado pelas lentes do Lucas Cardoso. Os meninos da Bento aí, parabéns pelo trabalho, né, gurizada? Tamo junto demais. Daniel. Vai pro céu. Como é que tá de comercial lá? Tem bastante? Milhões, né? Tem todos ainda. Vamos meter marcha. Depois vamos fazer uns, né? Vamos fazer uns, que nós temos que dar uma atenção pro Dani. Faz tempo que não se falamos. Tá, então nossa, tem 300 aí. Vamos acelerar. Vamos falar das ofertas do Paizão da Economia, cabelo. Ofertas para as Páscoa aí, válidos até o dia 27. Aliás, hoje é 26, válido até... Hoje é 26, né? 26. Uhum. 26, válido até amanhã, então, gente. Até quarta-feira. Até quarta-feira. Muitas ofertas aí, ó. Vou falar algumas aqui que a gente tá enxergando, mas você que tá vendo melhor aí, pode estar conferindo ou se direcionando ao Paizão da Economia aí, ó. Tem leite condensado Piracanjuba por R$4,99, Coca-Cola 2 litros R$6,75, tem a sardinha aí por R$4,65, esta é super oferta, gente. Tem café Melita R$14,99, tem Nescau por R$7,45. Essas ofertas e muitas outras é lá no Paizão da Economia, válidas até amanhã. E temos também as ofertas de Páscoa. Melhor ainda, toda a parte de chocolates aí para fazer o Dia das Crianças, que também não deixa de ser criança, todo mundo é criança, ganha um docinho, nessa Páscoa. Tem aí o Pedreiro Rocher, que o cabelo acabou de falar, por R$12,99, tem o Rafaelo, R$19,98, tem também ali o Ferreiro Rocher com caixa com... Caixa com quantas, Alex? Caixa com... 12? 100 gramas. 3, 6, 9. 100 gramas, acho que caixa é. Caixa com 100 gramas, né? R$24,99, tem ovo da Páscoa aí também por... R$89,99, que é da Ferreiro Rocher. Tem ali um que eu não tô vendo. A Ferreiro Rocher também, R$59,99. E tem um outro que eu não tô vendo também, mas é R$24,99. Meu Deus, homem. Mas, homem, é muito pequeno as letras. Mas pega ali, olha no WhatsApp desse tipo aí. Nós vamos ganhar aumento do Fernando. Aumento de serviço para procurar o patrocinador. Então tá. Me perdoe, Fernando. Me perdoe, Zezinho. Vou refazer esse comercial. Bombom Ferreiro Rocher, caixa com 4 unidades, R$12,99. Bombom Rafaelo, caixa com 9 unidades, R$19,98. Bombom Ferreiro Rocher com 8 unidades, R$24,99. Ovo de chocolate ao leite Nuit, que é o ovo da Páscoa, 180 gramas, R$24,99. Ovo de chocolate Ferreiro Rocher, R$59,99. Ovo de chocolate Ferreiro Rocher, 225 gramas, R$89,99. Caixa de bombom sortidos garoto, R$10,98. Bombom garoto serenata de amor, 825 gramas, R$39,98. E chocolate em barra da Arcor, 80 gramas, R$3,75. Não podemos esquecer do filé de tilápia Copacol por R$38,98. E tem também aqui salmão selvagem com Condelli, R$46,99, 500 gramas. Azeite de oliva extra virgem, Renata, 500 gramas, 500 ml, por R$38,95. Essas ofertas também são válidas até o dia 27/3, ou seja, amanhã. Bom demais! Ô, Daniel, e esse evento da iBusiness, você veio com algumas ideias diferenciadas. Você vai estar inovando o nosso ramo de atividade também? É, na verdade, esses eventos são bons porque você conhece muita tecnologia que
vai vir e vai ficar, né? Quando eu vinha vindo na estrada ali, eu vinha vindo e ouvindo vocês no podcast. Não vinha assistindo porque eu estava dirigindo, né? Mas vinha ouvindo. Você falou da época do rádio, depois fibra e tal. E assim, a fibra, ela vai continuar por muitos anos até vir outra tecnologia. Mas ela está evoluindo muito rápido. A fibra, eu falava para você que a rede da DigiPlus, ela já está preparada para o futuro. Hoje a rede inteira da DigiPlus, ela é para até 20 gigas de capacidade. Nossa. Então é muita, muita coisa mesmo. Mas a internet vem praticamente dobrando todos os anos. Então a gente precisa ter essa vazão. E lá durante o evento a gente conhece muitas tecnologias novas, muitas ideias. E o principal é o network, né? Você conversa com outras pessoas, sabe de histórias, de projetos, de pilotos que fizeram e que deram certo, também os que deram errado, porque deram errado. Nem tudo a gente acerta, né? A gente busca fazer sempre o certo, às vezes pode errar. Então, a gente troca muita experiência num evento desse tamanho, desse porte. É muita gente que está ali, fornecedores, instrutores. Tinha muitos instrutores lá, pessoas que dão cursos para nós, né? E outros donos de provedores da região do Paraná, tinha gente do Rio Grande do Sul, tinha gente de São Paulo, tinha gente do Mato Grosso do Sul, tinha gente do Mato Grosso, tinha um rapaz que era do Pará. Ele falou que o município dele era o maior município do Brasil, se não me engano, é Altamira, no Pará, uma coisa assim, o nome do município. Nossa. Ele falou que da cidade até ele chegar numa divisa do município, tinha quase 1.000 quilômetros. Nossa, o tamanho do município. Ele do falou, cara, é o maior município do Brasil e eu não sei lá. Isso, em área, né? Ele falou que o município tinha quase 1.000 quilômetros ali para poder sair da cidade e ir para outro município, para atravessar a divisa, tinha quase 1.000 quilômetros. Eu falei para ele, cara, é muito rádio, né? Ele me olhou e falou assim, muito, demais. Caraca. É uma extensão enorme, não tem como você cobrir fibra. Com fibra nessa extensão. Muitos locais lá, ele falou que o pessoal não tem luz. A luz lá agora está dominando muito a solar, com inversores e tal. O pessoal tem energia solar, baterias. Então não tem nem rede elétrica para você poder chegar lá, né? E a internet um dia pode acabar? Cara, a internet, na verdade, é assim. O que é a internet? A internet é a rede mundial onde conecta todos os servidores, né? Acabar, pode acabar? Não vejo como. Mas aquele navio que estava atravessando lá e podia romper um cabo que fazia conexão mundial. Então, né? os hostis lá, não sei o que, lá daquele grupo lá que tá lá no Mar Vermelho, lá isso, atacando lá, eles conseguiram romper, se não me engano, 5 cabos lá no Mar Vermelho. E afetou 25% da internet mundial. Isso é fato, comprovado. Então, assim, 25% da internet mundial acabou tendo sofreu uma lentidão. O que que isso impacta? As rotas estavam indo por aquela região, por aquelas fibras ali, isso aconteceu. As operadoras globais, que são empresas gigantes, que fazem todo esse transporte dos dados, alternam suas rotas, jogam por outros caminhos e pronto, está tudo resolvido. Então, quem foi mais afetado? Lógico, o mundo inteiro pode ter sentido. Às vezes a gente acessa sites que estão lá no Japão, né? Então, esses sites ficaram prejudicados. Agora dizer assim, vai acabar os hackers. Não, isso não... Difícil. Não existe. Mas e há probabilidade de romper um outro cabo e não ficar sem? Ou tem vários cabos? Não, o Brasil hoje é alimentado por mais de 10 cabos. E cabos, então, cabos. Então, por mais que então, romperam 5 lá, então tem mais não, ainda. Tá bom, onde é que começa, cinco... então, a internet? Não tem um começo e fim, mas hoje quem controla é o FCC, né? Que é o órgão americano que faz toda a gestão da internet no mundo, é feita por Estados Unidos, ali pelo FCC, né? Então, ela é uma coisa que ela é gerida por alguém, mas... Porque senão não tinha protocolo, não tinha como se conversar os equipamentos, as coisas, porque todo mundo conversa com todo mundo, você está aí acessando o Facebook através de um protocolo. Então precisa ter alguém que defina o que está acontecendo, de que forma que vai acontecer. Todos os equipamentos hoje que precisam ser homologados no mundo, eles têm que ter a liberação do FCC. Então
A coisa é muito organizada. Caramba! E não tem como. Isso pode ter lentidão, né? Porque hoje um cabo desse transporta terabytes, né? É algo gigantesco. Mas dizer assim, vai parar... E separar a internet via satélite pode ajudar ou a satélite depende dessa também? Na verdade, o satélite ele pode manter uma comunicação vital, digamos assim. Mas ele não tem muita capacidade para... Se não for a fibra hoje no mundo, não teria internet. Ela seria algo... Voltamos à discadinha lá daquela época que ficava um modemzinho ocupando a linha telefônica, fazia aqueles barulhinhos lá e tal. Aqueles barulhinhos era a velocidade. Hoje você... Se você fosse escutar o barulho da internet, aquele som do modem discando lá e tal, aquele barulho, aquele chiado, aquelas coisas, seria algo assim que seria... Milissegundos ali aconteceu. Você só ia escutar talvez um... Pronto, tá conectado. Então aquele sonzinho lá era a discagem, era a internet ocorrendo mesmo, era a comunicação. Então nota que a comunicação era um som que acontecia entre um e outro. Isso é o quê? Protocolo. Tudo padronizado para um equipamento que é de um fabricante aqui, conversa com o outro ali, por protocolo, incrível, é tudo certo. Cara, que incrível essa situação da intercomunicação mundial. E lá você conheceu muitos provedores, muitos empresários do segmento e acabou pegando o que deu certo de uns, errado de outros e formatando, trazendo ideias novas. Sim, nós estamos com novas ideias, acho que a Jaque até tinha começado a falar alguma coisa e tal. Abre um mundo novo para a gente poder entender as coisas e trazer soluções para os nossos clientes, né? A ideia de você ter uma empresa é que você solucione alguma dificuldade de alguém. Então, você começa a ter visões de possibilidades de solucionar mais e mais situações para aquelas pessoas. Isso traz conforto, comodidade. E é isso que a gente busca durante esses eventos, esses treinamentos. É você ter essas novas ideias e tentar desenvolver. Nós já temos algumas coisas acontecendo. Convênios, por exemplo, ali. A Jaque pode até falar melhor dessa área. Mas os convênios, nós temos convênio, por exemplo, com a Quam há muitos anos. Né? Todo cooperado da Quam hoje ele tem uma bonificação, né? na contratação com a DigiPlus. E nós queremos, por exemplo, expandir isso para mais empresas. Né? Mas tudo precisa ser estudado, analisado e ver até que ponto a gente pode chegar para que beneficie as pessoas. O cooperado e o colaborador, né? É, isso. A gente tem essa... Por isso que eu falo, é melhor ela falar, porque ela hoje ela domina mais do que eu ali, essa parte ali. Está no dia a dia ali sempre, né? Está sempre ali no dia a dia e acaba sendo mais incisiva. Por isso que a DigiPlus funciona, você não centralizou tudo em você, você tem cada um especializado na sua área. E foi sofrido, cara, foi sofrido porque assim, eu sou extremamente detalhista e você teve que fazer um desmame de eu você. Eu tinha assim uma dependência de mim mesmo que nem eu conhecia, sabe? E eu queria abraçar tudo, fazer tudo. E claro que a gente passou por muitos treinamentos, por consultorias para poder auxiliar a gente, para poder nos dar o caminho. Hoje à tarde ainda estava conversando numa reunião com uma consultoria, eu falei, eu preciso melhorar, eu como líder da empresa, eu preciso melhorar nessa linha. Então, eu continuo estudando, estou fazendo pós-graduação agora em gestão e liderança. Eita. Então assim, eu continuo estudando, eu continuo aprendendo. E eu gosto, é algo que eu gosto de aprender e de fazer. Então, não foi fácil, mas é preciso. Todo empresário precisa confiar na sua equipe para poder chegar a um nível maior. O que vai te levar a um novo nível não é o que te trouxe até aqui. Esse é um ditado que eu aprendi com o Marcelo Germano. O que te trouxe até aqui... não é o que vai te levar a um novo patamar. Ele te trouxe até aqui. Faz muito sentido. Ou você muda, ou você permanece naquele nível que você está. E tem um outro ditado empreendedor que o que não cresce morre.
Exato, exato. E se você não delegar, você não consegue crescer, você não consegue absorver todas as funções. Você e não tem capacidade. E tem um outro ditado que diz também, cabelo, que pau que nasce torto mija fora da bacia. Isso é uma filosofia, na verdade, né? Um ditado. Que Deus os tenha, né? Metamarcha, meu diretor, vamos fazer mais um merchanzinho? Fazemos a codificação das chaves e módulo do seu carro. Não precisa você ir mais para Pato Branco, ir para Garapuava, sim? Não precisa Guarapuava, não precisa mais você sair fora nas cidades vizinhas, porque agora nós também contamos com esse tipo de serviço na Tecnocar. E em breve, meus amiguinhos, estaremos lá no Parque Industrial Novo. Questão de dias aí, dias mesmo, tá? Não vou dizer para vocês mais ou menos o certo, mas é poucos dias estaremos no nosso novo ambiente. E segundo boatos, terá lá até uma área para o cliente, onde o cliente pode tomar um cafezinho, sentar lá, comer um pastelzinho, enquanto o seu carro está sendo cuidado nas melhores mãos dos especialistas da Tecnocar. E você sabia, cabelo, que todo mês, quem faz aniversário, tem 10% de desconto na recarga do gás? Eu sabia, e além disso, além de você ter esse benefício, você também tem direito a um cupom que concorre a outra recarga de gás. Exatamente. Lá na MZ, na Nacional Gás, cabelo, é muitos benefícios em um único mês, se você for analisar. Se você comprar um gás, você já concorre, ganha um cupom para concorrer a outra recarga de gás durante esse mês. Como estamos aí no dia 25, 26, estamos próximo de fazer o sorteio nesse final do mês para ver quem que é o sortudo que comprou durante o mês e vai ganhar mais uma recarga. E não para por aí. Porque nós temos ainda lá no Instagram, tá rolando um sorteio, um ovo da Páscoa lá, e tá rolando mais 15% de desconto na próxima compra. As regrinhas estão todas na descrição, basta você clicar, entrar lá e ver como é que faz lá pra você tá participando. E pra você que não sabe ainda onde nós estamos situados na rua Dom Pedro II, 298, no bairro Vila Nova, saída para o Morro Verde, gente. Não tem erro. Saída pro Morro Green. Bom, também. E agora, amanhã, esta quarta-feira, é o dia mais barato do posto Machado. Então, convido você que quer abastecer mais, com maior qualidade do mercado, por um preço extremamente baixo, é nesta quarta-feira, o dia todo, lá no posto Machado. Daniel, clientaço nosso há muitos anos. Desde quando o nego era estagiário lá. Exatamente, cabelo. Amanhã é o dia de você abastecer mais barato e abastecer com qualidade, porque lá não significa ser barato e não seja com qualidade. E também vai concorrer a um kit Posto Machado, uma coisa personalizadaça, top demais. Mas só para quem abastecer amanhã. E lembrando que as condições são válidas para você ganhar esse desconto que a Vire só vai revelar amanhã, é a partir do Pix na moeda, no dinheiro, tá? São condições exclusivas. E mais exclusiva do que a XBRI, cabelo, é só a Codepa, meu irmão. Só a Codepa. Pneu é seguro de vida, então você não pode economizar aí, querer colocar um pneu remold. Se bem que o pneu remold é mais caro que o nosso pneu novo XBRI. Exato, cabelo. Tá, verdade? O pneu... Eu fiquei pensando que pneu... R$245, faz tempo que eu não vi um pneu nesse valor. Tô te falando, Daniel, e não é preço só pra cooperada, é pra todo mundo. R$245 o pra pneu. Pra tua frota de carros, Daniel, uhum. Pra você que gasta bastante. Nós pegamos na promoção de lançamento deles, que eles fizeram aquela promoção de lançamento do XBRI. Nós pegamos pro Ford Ka nosso lá. É, então, isso já faz mais de ano. Não. Um ano e pouco. Não, o lançamento do pneu da linha automotiva, não. Lembra que eles tinham para caminhões, para não sei o que e tal. Aí depois que eles lançaram só para automóveis. Não faz muito tempo, não. E agora eles vão ter até para carros esportivos, perfil banda baixa, aro 15, Chora Boys, né, 16, 17. Então, os Chora Boys vão poder agora abastecer e andar com um pneu novo, que é duas coisas que os Chora Boys não conseguem, né? Gostou? Foi uma indireta para você. Foi boa, que né? Nojo, meu, abasteço e dou 100 reais pra cada um. Dia 15 de janeiro, a Gabi, minha sobrinha que trabalha lá, nossa, falou, janeiro. Tio, até dia 19 são aqueles preços da promoção de lançamento dos pneus. E ela me mandou a tabela aqui dos pneus que tinha e tal, que é esses XBRI aí. Recorde de venda, Daniel, não sai mangueirinha. Cara, tô ficando muito careca. Careca não. Que você tá ficando ali. Nossa, ele botou na minha câmera aqui. Você tá ficando ali. Se você acha careca, jogue na minha testa aqui agora, Alex. A diferença é que a hora que você ficar birulê ali, você vai dizer, ah,
Me dá 20 mil pro agora, vou apanhar uns cabelos aqui. Já, mas você, vou, viu, mas você não sabe da maior. Ah, pena que nós não temos, né? Tem uma rede grande de hambúrgueres ali e tal. Ah, não eu vou, vi que eles vão dar não desconto. Não vou falar o nome. Quem for calvo, de 27 a 31 de março, é só chegar no drive-thru. Só mostrar grátis. É grátis um Uber. Eles querem motivar vocês. É grátis um Uber. Aham, eu vi também essa propaganda. Falei, cara, se tivesse aqui, eu ia lavar a perna. Eu também que eu tenho. Vamos lá, vocês. Não tem? Tem aquele ali, tem. Vocês que são careca vão ter um dia de alegria. Pato Branco tem é aquela rede. Pra nós, então. Você veja aquele Pato Branco, do lado da pracinha da prefeitura, aquela que estão reformando, terminal pra de ônibus ali pra e tal. Baixo, ali. Pra esquerda ali, no fim ali tem a. E eu que sou semi-calvo. Bem na esquina. Semi-calvo, você vai ver. Não, vou lá, né, cara? Eu gosto. Ah, mas é só os calvão de lei aqui. De cria. Um abraço pro pessoal da Pizzaria da Hora que tá nos prestigiando também aí, cabelo, a Josi Juncos e toda a equipe que provavelmente nesta sexta-feira terá o delicioso rodízio de pizza que já vai estar no ar daqui um pouquinho esta arte maravilhosa aqui produzida pela nossa equipe de marketing aqui. E toda sexta-feira, como você já conhece, rodízio de pizza, massas e saladas, gente, não é só pizza. Tem massas e salada. E para você que não consome carne durante a quaresma, nós temos também opções aí sem carne, com frutas, verduras, enfim. O que você quiser tem menos carne, tá bom? Então, corre lá para a Pizzaria da Hora que sexta-feira provavelmente vai ter rodízio. É, para você olhar teu WhatsApp, eu vou mandar um abraço aqui, ó. Ela tá falando ali, olha o WhatsApp. Um abraço para minha comadre, Claudineia Caldas. Compadre Cabelo, manda um abraço pro teu afilhado, ele está assistindo. Um abraço, meu afilhado, um beijo no teu coração, obrigado pela audiência. Antônio Fernandes, boa noite, pessoal. Obrigado a todos que estão conosco aí, mais de 200 pessoas prestigiando a nossa transmissão. A gente fica extremamente lisonjeado. E temos fotos, inclusive, do Daniel lá no evento. Coloca ali, ó, tem uma que eu achei muito massa. Ó, essa daí, iBusiness. É, esse tem uma aí, tradução, esse aí business? É entrada. É, business é comércio e o I é de internet, né? Show! É o iBusiness. Então, é sugestivo, na verdade, o nome. Para quem é do ramo ali, já entende que é o I da internet e o business de comércio. Essa é a Internet Show, entrada. No caso. É, essa aí é uma das palestras, ó. Cara, esse aí é o... Aquele não, da... pera aí. Não, segura aí dela. Internet Show, por que é de... Business, não é de show? Negócios, comércio. Negócios, homem. Comércio. Não é show? Coloca um show já. Show no business. Então... É, mas é show business. É um show comercial. Então, não tô errado. Você tá rindo de mim, palhaço. É que o show é do tá show. Tá fácil de arrumar emprego mesmo, né? É que o show é, o show é do show, entendeu? O business é só do comércio. Essa aí é uma das palestras. Dia 15. Essa aí, se eu não tô enganado, é daquele senhor, eu não vou lembrar o nome dele agora... Que é o catador de latinha que virou milionário. Ah, o sucateiro, eu sei. É, ele hoje já, multimilionário, empresário, não sei o que e tal. Que tem ferro velho lá? Esse mesmo. Esse aí mesmo, esse é um negãozão mesmo. Né? Isso, ele é fera, cara, homem. Ele é demais. Ó, a plenária tava lotada e eu fiquei em pé. Não tinha lugar. Geraldo pra... Rufino. O Rufino, esse mesmo. O cara é um monstro. O Rufino tava lá. Então, assim, é um evento que só tem gente... Top. O negócio é gigante. E o Rufino fez uma palestra ali. Esse do Rufino foi o dia que deu 2.500 pessoas na feira. Na plateia. E, cara, foi um absurdo. Não tinha mais aonde você ficar. A plenária lá estava lotada. Tivemos que ficar em pé. Muita gente em pé. Então, assim, esse evento foi um sucesso. Extraordinário. Aí já é no encerramento. Você e os troopers. Aí é na noite do encerramento, é o baile. Que o que acontece no baile fica só no baile. Você e os Thundercats ali. É, ali é os dançarinos e tal, né? Que o pessoal faz a dancinha, se tira fotos. Massa, ali e tal. Cara. É as pessoas que animam lá e tal. Mas o pessoal é muito show. Aí é na entrada, né? É, eu acho que no fundo lá, bem no meu indicador ali, se eu não me engano, é o Marcelo Siena. Eu nem tinha percebido, mas é o Marcelo Siena que é o presidente atual agora da diretoria. Tá na live aqui, falando parabéns, Daniel. É, o Marcelão é... Cara, eu sou suspeito de falar, porque assim, na rede Telesul eu conheci muita gente boa. Muito. Mas o pessoal ali é muito gente boa.
E eu vejo assim que a união faz a força, já dizia o ditado, né? E eu vejo que muitas das empresas que estão ali são as empresas que realmente estão crescendo. Por quê? Porque elas não têm medo de concorrência, medo de das outras pessoas. Não, pelo contrário, elas buscam a união para que o setor cresça. Se fortaleça. O setor crescendo, todo mundo vai crescer junto. Faz porque sentido. Trabalho tem para todo mundo, isso é o mais certo. E você acaba conhecendo muita gente boa ali que... Eu não vou começar a falar de um e tal. Mas então fale do Adriano Roinaski. Cara, eu acho que eu não te mandei a foto. Eu e o Adriano dançando no baile. É, acontece no baile, fica no baile, Daniel. Ah, mas é o que eu digo. É, a gente acaba se animando demais. Por isso que ele falou que vocês estão juntos. É, estamos juntos. Ele falou, estamos juntos. A gente acaba se unindo muito nesse evento. E o Adriano é nosso fornecedor hoje. Ele é a empresa que nos fornece link hoje. Aqui para DigiPlus. Oh, legal. Então, e o Elton Dor? É, o Elton é... Esse que eu falei, que esse eu... Não tinha como não falar dele, você falou bastante do Elton, né? No começo, verdade. É, não tinha como não falar dele, porque assim, é um cara que... Eu não vou dizer assim que... É, eu considero ele como um pai, mas ele é como se fosse como um irmão. Filho. Um irmão da Telecom aí, porque ele não tem idade para ser meu pai. Mas é um cara assim que... Mas ele é careca? Ele é calvão de cria. Isso é normal entre nós. No ramo da comunicação. No ramo da telecomunicação, a gente vai ficando careca muito mas cedo. Mas como é que o Marcelo Siena tem bastante cabelo? Porque esse é o vice-presidente. Ah, esse é o mais rico. O presidente, homem. O Siena, ele deve ter uma técnica lá que ele faz crescer cabelo, né? De preto. Ou é implante. É uma peruquinha só, pode. Mas pode ver que esses que estão aí, o pessoal que está aí, é a maioria da diretoria, o Marcelo, atual presidente, o Elton, vice. Esses aqui são a cúpula da feira, no caso. Oi? Esses três caras aqui são a cúpula da feira. É, o Adriano fazia parte da diretoria, faz parte de novo da diretoria, né? Eu, dessa vez, eu entrei por livre espontânea pressão do pessoal como diretor técnico. Eu confesso que eu tinha medo de entrar para a diretoria de uma rede tão grande assim. Mas o pessoal falou, não, Daniel, você pensa até amanhã. E aí eu fui descobrir, depois lá o pessoal rápido conversando, assim. Eu fui descobrir que, na verdade, assim, essa já é uma técnica deles, sabe? O Elton foi presidente, disse que foi na mesma técnica. Não, conversa com a tua esposa, amanhã você me responde, não precisa ser já e tal. Ah, tranquilo. Né? Porque o atual presidente acaba indicando o outro e tal, né? Daí, quando o Elton conversou com a esposa, falou, se ele tá falando, porque ele acha que você tem capacidade e tal. Eu olhei pra eles e falei assim, sim, mas essas mulheres combinam, então, de fazer as coisas? De falar as coisas com a gente? Daí, aí ele falou assim, e o pior é que eu não respondi. E ele me falou que já tinha colocado. Eu falei, mas então é igual eu também não respondi. Ele só me falou, viu, já tá teu nome, então tudo certo. Olha, tem o Rogério Couto, meu Deus, tá a galera inteira aí. O Rogério... Mas antes de você falar, então, vamos... Rede Telesul? É, a Rede Telesul. Rede Telesul, na próxima, quando que vai ser a próxima? 2025. Leva nós aqui, ó. Nós temos os, viu, nós temos os regionais. Provavelmente nós vamos ter um regional em Cascavel, talvez não, mas provavelmente a gente tem um regional em Cascavel. Vocês vão junto ali no regional e a gente faz gravações lá, vamos divulgar lá. Vamos também. Lavar a perna. Vamos lá. O Rogério é... Cara, eu fiz o encerramento lá com eles, foi a última palestra do evento e eu pedi pro pessoal... O Elton deu risada, falou que a Daniel beija muito. É, Daniel é um cara fantástico. Bem como o Ed falou ali, se apertar vai ser mais história desse baile. Eu acho que eles vão começar a desvincular um pouco o baile, é que né? É que tem umas coisas ali que, tipo assim, eu não bebi e tal. Foi por espontâneo. Mas a gente... Eu tava muito feliz, cara. Cara, fez eu chorar, o Rogério falou, O Rogério foi quem deu o treinamento, ele e o Ronaldo, são os irmãos Couto, são fundadores da ProSP e tal. E, cara, o Rogério, eu acho que eu já participei de uns 3 ou 4 treinamentos e palestra dele e tal. Eu assisto muito, na época da pandemia, todo mundo fechado ali e tal, como é que você ia fazer pra fazer treinamento com teus colaboradores? Bah... Eles montaram a ProSP, a AD,
eles fizeram cursos ao vivo, eles montaram laboratórios e tal, tudo ao vivo, para a gente poder continuar capacitando nossos colaboradores. Então, assim, o Rogério e o Ronaldo, eles fazem parte do meu dia a dia, até nas decisões que eu tomo. Eu escuto muito eles e eu relembro o que eles falaram em algum treinamento durante a tomada de decisão. Tem que perseguir que esses caras nas redes sociais. Eles são demais. E aí, a última palestra do Coisa, eu falei, eu tenho uma pergunta para fazer. Quando tava o pessoal terminando, eu falei, ninguém mais tem pergunta para fazer? Não. Então, daqui eu vou fazer Nós temos até a foto ali. É, e eu acabei pedindo para toda a plateia... Pode apoiar ali. Para toda a plateia aplaudir eles lá e tal, porque eles realmente eles fazem parte da rede. Eles são... Esse momento, né? O da minha esquerda ali, da minha esquerda é o Ronaldo, e o Rogério é da minha direita lá, eu tava de costas para ele ali no caso. Então, o Rogério e o Ronaldo é o cara dos números. Ele é muito técnico, ele entende de fibra, ele entende de tudo ali. E o Rogério, ele era da Vivo. O Rogério era da Vivo, então assim... Eita, os caras têm bagagem. Ele era um dos... Dos cabeças. Dos cabeças da Vivo lá, um dos capa preta que a gente Por costuma falar. Por isso que falar a careca ali, né? Se incomodava demais. Exatamente. Lá. E eles montaram a ProSP e eles estão muito juntos com a Rede Telesul, sabe? Caraca, então, que legal. São pessoas que a gente tem uma admiração acima do normal, digamos assim. Então foi assim, nesse momento que o Rogério falou que você fez ele chorar? É, exatamente. Eu pedi para todo mundo ficar em pé e aplaudir eles, uma salva de palmas para eles em pé, cara. Porque esses caras são demais, eles merecem toda a nossa gratidão pelo que eles fazem, tanto por Rede Telesul quanto no nosso dia a dia. Hoje nós passamos lá uma meia hora debatendo sobre umas situações que acontecem. E eles estão sempre interligados com nós, sempre falando, gente, mas vocês estão tomando esse caminho não é legal. Vão por esse caminho, vocês precisam mudar tal estratégia. Vocês precisam... Então, assim, eles são nossos consultores hoje também do dia a dia, do que a gente vem fazendo. Vocês acabaram criando um vínculo de amizade mesmo. Não, exatamente. Eu sou suspeito de falar, né, desse pessoal, porque para mim eles são sensacionais. E o Rogério Couto, que deve ser irmão do Murilo Couto, ele falou, careca demais, vai me fazer ficar emocionado de novo. Sniff, sniff. Pra quem é mais antigo, era sniff, sniff, né? E o pessoal da pizzaria tá relembrando aqui, ó, que vai ter rodízio mesmo, especial de sexta-feira. Ufa, santa, achei que tinham falado, o Daniel veio aqui em Foz, participou do evento, ficou louco e não pagou a pizzaria. Ouvindo vocês aqui em Lagarto, parabéns. Esse é o quê? É onde é ser? É louco, meu. Ceará? Sergipe. Não. Sergipe. Nós estamos bons na geolocalização aqui. Olha, estamos longe. Parabéns, amigos e interlocutores. Obrigado, Rogério. Rogério não é meu amigo, Rogério. Você é um irmão. Você é um prefeito pra mim, Rogério. Oh, teve ali um deles que o Marcelo Senna falou que nós estamos convidados pra iBusiness 2025. Mas tudo livre, né, Marcelão? Não, nós somos baratos, homem. Vamos lá. Não, vocês são convidados, é convidado. É, convidado pode ir. Não, mas nós queremos ganhar dinheiro. Não. Ir lá gravar, trabalhar. Mas vocês podem ir fazer a divulgação. Você pode vender lá teus comerciais. Podemos vender? Mas eu vou com o Daniel lá pra prestigiar, fazer o merchan. Você que você vai lá se prostituir. Não, eu sou amigo do Rogério. O Coutão é meu amigo. Não, eu sou primo irmão do Marcelo Senna, ele é o presidente. Pô, mas que legal, que honra ter os caras aí, a cúpula da feira. Você vê como o pessoal é parceiro? Eu mandei o link no grupo aqui. Mais ó, o Paulo César. Ó, deixa eu mostrar aqui. Ó. Mandei o link no grupo da Rede Telesul lá ó, no WhatsApp. O pessoal já parabenizando e tal, e já entraram na live. Então, assim, é uma união que se torna absurda, sabe? Se torna uma união muito grande. Então, o pessoal da rede, ele realmente está em rede. Sensacional. Obrigado, Piazada. Obrigado pela audiência. E o que vocês precisarem aí, uma artezinha feita no Canva, alguma coisa assim, nós estamos aí, ó. Oh, e qual que era o recado que a Pizzaria da Hora te chamou no WhatsApp lá? Vai ter sorteio. A Pizzaria da Hora está sorteando 2 ingressos para um bailão que vai ter lá em Coronel. Mas a Pizzaria da Hora. Como é que é? Bailão de Páscoa. Tá a dando pizzaria dois... tá dando ingressão. 2 ingressão. Dele que dele, vamos que vamos. Se acarquemos na vaneira aí no nome da Pizzaria da Hora. Domingão de Páscoa, 31 de março, rapaz.
Dois ingressão, vai ter Calmon, Céu e Cantos, olha Banda Sul. Dia, sete horas de bailão. Vai ser de perder o rasbo, porque é na quaresma, né? Então só pode dançar no domingo de aleluia. Então nossa, fique fogo nesse sorteio. Sábado já pode. Sábado, já sábado de aleluia já sábado pode. Sábado de aleluia. Ai, é. Dele que é dele, amigo. Então já fique fogo nesse sorteio de dois ingressos pro baile do Calmon lá, do Fala Grossa lá, do Xalananá. Xalalala. Tá, não precisa cantar, só faz sorteio. Mas vai cuspiar lá de cima, não conhece Calmon, né? E o Paulo César tá falando, quando que vai ter churrasco pra inaugurar a tábua, Daniel? De qual tábua? Bah, esqueci de mandar foto hoje, Paulo. O Paulo é da onde? Inaugurei hoje, fiz hoje aniversário do Davi, parabéns, filhão, Deus te abençoe, o pai te ama. Fiz a carninha lá do aniversário do Davi e já foi na tábua, né? Quem que é esse Paulo, homem? O Paulo é o vendedor do Adriano, é ele que atende nós aqui. E ele me levou lá no iBusiness, levou um presente, levou uma tábua de carne. E no tem formato de um roteador. E tem a logo, não, tem a logo da Debug, que é a empresa que atende nós, né? Então ele me levou o presente. Ó, nessa foto aqui é o Adriano e o Rogério. Ô, rapaziada, sangue bom. É. Olha lá, ó. Eu tava olhando aqui, ó, tem uns nesse negócios. Nesse grupo que... você faz a contribuição, Daniel, igual você faz o de catequese, que você não, tem. No, o nosso grupo é de conhecimento, não tem nada nós a ver. Nós temos o... o é informação. O ISP quinta série Z? Isso. Esse é a mesma coisa que tá parado, o, né? O Rogério, outro dia, ele falou, ô Daniel, pra te aguentar, tem que comprar um armazenamento de não sei quantos tera. Eu tive que aumentar meu cloud. Ai, ai. Mas conhecimento sempre é válido. É. Antes do sorteio, eu quero fazer aqui um oferecimento dos nossos amigos patrocinadores aí que nos levam ao ar toda terça-feira. Pra você que tá procurando quem nossa contratar senhora, a empresa grau que vai cortar o teu serviço de silagem, nós indicamos aí a Silagem Mangueirinha, especialista aí em todo o Brasil, porque não é só em Mangueirinha que a Silagem Mangueirinha atende, Cabelo. Quais são os diferenciais e quais os serviços que a Silagem Mangueirinha oferece? Primeiro diferencial, mão de obra é igual a Diplus, está em constante expansão de conhecimento, sempre treinando a nossa equipe com os melhores consultores do segmento. Segundo ponto, é a empresa mais requisitada do sul do Brasil, por quê? É a mais tecnológica. As melhores e maiores máquinas são as que a Silagem Mangueirinha possui, são as de última geração. E o terceiro é que eles vão para qualquer lugar do Brasil. Não tem crise, não tem enrolação, chamou a Silagem vai. Inclusive os pés estão vindo lá de Goiás, alguns, tá lá o sapatinho, esqueci o nome dele, o Caiporinha lá, o da máquina e o Henrique. Os dois cabeças aí da parte mecânica e também operadores. Bom também. Mete marcha aí, meu diretor. E pra você que dá pra você que não foi na Codepa ainda aproveitar o mês de negócio, corre lá que dá tempo, que um mês inteirinho ainda, se não me engano, sábado vamos estar trabalhando. Toda a linha de produtos agropecuários com preços diferenciados e condições especiais de pagamento. É o mês de negócios das agropecuárias Codepas. Vá em uma das nossas lojas e confira o que estamos falando. Não perca essa oportunidade de fazer um bom negócio. Ô, Ari, quando você tá fazendo tuas lives nesse cama lá, dando pitaco, homem? Eu não vejo você entrevistando uma mulher, o que você tá falando nosso? Ô, Ari, o que essa mulher, o que acontecendo que essa mulher não tá falando? Ela fala, mas ela fala no momento certo, Ari, porque se for pra ela falar bobeira, ela nem fala. É. Com certas pessoas que ficam comentando na live, Ari. Não é você que elas estão falando, Ari. Um abraço pra você, Ari, um abração querido, na boquinha. O Ari é nosso vovô influencer. Ô, Ari, nós temos que fazer umas parcerias, gravar uns vídeos juntos aí, Ari. Um abraço pra você, meu amigão. Ô, Jack, e na questão da expansão da Rede Fibra, como que tá os projetos? Quando ele falou de mulher, ele tava falando, acho que de você, né? Nossa! Deixa eu voltar aqui um pouco. Oi, Jaque! Justo eu, nossa! Que querida! Boa! Esse Daniel, dá um excelente recorte depois. Vou fazer uma selfie ao vivo aqui, ó. Ó, selfie, eu vou comer um pastel aqui, que é lá da Tere. É da Tere esse pastel, Daniel? Eu acho que é. Não sei, lá em casa quem manda é a mulher, né? Daí. Mas é pra ser. Então é você, já, se fosse já que tá respondendo, né? Você é a mulher, então é você. É que é diferente de você, Cabelo. Deu um delay, deu uma tela azul aqui. Deu uma tela... Pum! Despejo de memória aqui. Deu uma tela azul, agora você foi, tela azul da morte. O que você falava da fibra, né? Da expansão da fibra, já que tinha comentado no início, mas não concluímos. Isso.
É, acho que o Daniel até pode falar melhor aí a região, mas nós vamos ter aí, estamos expandindo a Rede Fibra, levando para algumas regiões onde a gente hoje atendia na rádio, né? Nos planos rádio, e a gente vai poder atender aí também com a Rede Fibra, que é uma rede onde ele dá uma, onde tem uma estabilidade, onde nós temos planos maiores também, né? E o valor praticamente o mesmo, não muda. Então, o cliente vai ter aí uma maior qualidade na sua conexão, uma estabilidade, que não tem tanto essa questão que a gente estava falando, ah, choveu na rádio, cai o sinal. Na DigiPlus não cai, né? Mas pode acontecer sim, porque aí não evita, depende, né? Evita bastante correria, né, já que nós Isso. temos, essa semana mesmo, a gente acabou levando para a Reserva do Iguaçu, teve que ir 2 dias, acho que foi na quinta, né, que teve aquele vendaval, por pouco tempo, né, foi meia hora de vendaval, a região onde que fica o nosso POP lá em Reserva do Iguaçu, POP é o ponto de presença, ou seja, é onde fica todos os equipamentos. Ficou sem energia das 10h30 da manhã, o horário do vendaval, até no outro dia, depois do almoço. Então a gente teve que sair daqui fim do dia, que a gente sabia que as baterias não iam aguentar. Levamos gerador, tivemos que trazer de volta, voltar para a mangueirinha, no outro dia ir de novo, abastecer, para daí no fim do dia vir retirar a hora que voltou a energia. Então, você levando na fibra, você consegue centralizar melhor. Hoje, aqui dentro da DigiPlus, nós temos gerador automatizado, temos 2 bancos de bateria, nós temos link de várias vias vindo, hoje Foz do Jordão, nós temos de Pato Branco e um do Candói. Então, a DigiPlus trabalha em todos os setores para ter a melhor estabilidade possível. Né? Inclusive, vamos até ampliar nosso gerador, está para chegar um gerador maior, não sabemos nem como é que vamos fazer, né? Para colocar um disso também. Porque, exatamente, nós precisamos de um gerador maior, nossa atividade está demandando cada vez mais energia. Para colocar aqui na E nós na, precisamos na sede. Colocar o gerador ali. Meu Mas Deus. Mas aonde? Eu alugo gerador, meu lote para Esse vocês gerador lá em casa. Tem 2 metros, 2 metros de comprimento, 2,10, não sei, por 1 metro e pouco de largura. Tem que abrir mais as portas laterais. Então, nossa. Envolve um espaço gigante. E eu acho que 10, 15 dias vai estar aí. Eu outro dia eu parei na frente da loja e assim, fiquei pensando, quem será que eu vou ter que mandar vir um guindaste para poder erguer por cima da rede de energia. Passar para trás. E largar lá atrás, onde é o único espaço que nós temos. E sem quebrar nada. E vai ter, né, que construir. Hein? Exatamente. Não, tem que construir a base, né? Uhum. Toda uma base lá e tal. Aí tem que fazer toda a interligação, aprovação da Copel, tudo certificado e tudo certinho, porque... corre um risco, né? O gerador, ele gera energia. Já pensou se chegar a algo que não está certificado com a Copel e acontecer um acidente, né? Ah, desligamos a energia aqui porque vamos fazer manutenção. E o nosso gerador acaba retornando energia. Então a Copel precisa vir, vistoriar, fazer todos aqueles testes. O que eu acho que tem que realmente ser feito para que não aconteça um acidente, né? Eu sou muito de fazer o certo para evitar acidente, evitar qualquer coisa. Então, a gente vem expandindo cada vez mais. E já passa os precisa largos. E precisa ter toda essa estrutura por trás também. Né? Para poder aguentar toda essa demanda que a gente vem tendo. Caramba, hein? E pensando nisso, a gente está expandindo a rede fibra, né, Daniel? Isso, a rede fibra, nossa, a gente tá levando hoje... já está ali no Covó, né? Já está no Covó. A gente vai fazer a rede FTTH, que é a rede de atendimento ao consumidor. FTTH é Fiber to the Home, ou seja, fibra até as casas. Nós vamos fazer a rede de fibra até as casas agora no Covó. E aí nós vamos seguir para frente. Porque o nosso foco sempre foi nosso início sempre foi o rural, né? Então o rural foi onde a DigiPlus iniciou e nós vamos levar a fibra agora. Linha Clara, Honda, fazendo Machado, Morro Alto. Está pedindo se o Segredo 4 vai ter. Morro Alto. Cara, tem algumas regiões que é complicado porque a Copel não aprova hoje projetos para ir porque ela está fazendo aquele Paraná trifásico. Não sei se vocês perceberam que algumas regiões no interior está trocando os fios. Está trocando os postes, colocando poste novo na beira da estrada. Hoje, de Mangueirinha pro Segredo 4, a rede passa por dentro das fazendas, passa lá perto da fazenda 2A, daquele lado ali, passa no Guinter ali, por dentro das fazendas.
E a Copel hoje ela não autoriza mais, porque essa rede vai sair dali e vai vir para a beira da estrada. Vai ter uma rede que vai vir, Coronel Domingos Soares, Mangueirinha, Palmas ali e tal. Então, hoje a Copel ela não aprova mais um projeto ali. Se você for tentar fazer ali, aquela rede está bloqueada para projetos de fibra. Ela não deixa, ela não autoriza. Mas futuramente, quando vier para a beira de estrada... Quando a Copel liberar novamente, nós temos ideia de expansão para todas as regiões. E a rádio, você tem lá na 94? Nós estamos montando um grupo com o Paulinho ali. O Paulinho Arboit. Nós montamos um grupo lá e a gente está fazendo a viabilidade. Eu acho que já tem uns 10, 12 clientes. A gente está fazendo a viabilidade ali para colocar inicialmente uma torre de atendimento e aí sim passar a atender esse pessoal lá. O pessoal busca, na verdade, quem montou esse grupo lá foi os próprios moradores, os da associação dos moradores lá. Eles montaram o grupo e vieram. Daniel, nós temos lá um grupo com 10, 12 clientes. Tem um grupo no WhatsApp, o pessoal quer a internet da DigiPlus, só que eu fiquei sabendo que vocês não estão expandindo. Foi o que nós comentamos, né, Jaque? Nós realmente nós não temos mais interesse na expansão via rádio. O nosso interesse é expandir em fibra. Porém, nesse caso em especial, eu falei, vamos abrir uma viabilidade. Vamos estudar. Vamos estudar o caso. Nós não temos como ir com fibra lá. Então, vamos estudar a possibilidade de fazer no rádio. Futuramente, quando isso estiver aí já possível de ser feito na fibra, a gente migrar todo mundo para fibra. E sempre quando a gente faz migração... É, não sei se você falou Canhada Funda, Estio... Não falei todas ali, as regiões. Conquista, Itá... essa região já está até, inclusive, com a fibra já passada e tal. O pessoal já está começando a fazer a FTTH, região da Canhada Funda, Estio e tal. Essa região ali, todos aqueles que são clientes da DigiPlus não tem custo de migração. A gente faz a migração sem custo para o cliente. Então, assim, a gente vai passando com a fibra, tem a possibilidade de atender já na fibra aqui, tá lá 100 metros, 200 metros, 300 metros. A DigiPlus vai fazer a migração desse cliente sem custo nenhum. Por quê? Porque é um reconhecimento que a DigiPlus tem com essa pessoa que já é nosso cliente. Aí tem muita gente que fala, mas no rádio... Porque na fibra ela se torna um pouco mais caro. Talvez o pessoal não sabe, mas a gente faz toda a rede da DigiPlus hoje, aonde a DigiPlus atende, nós temos projeto e autorização Copel. 100% da nossa rede tem um projeto. Custo, e o custo alto para chegar à internet o tá lá. O custo disso são R$ 6,87 por poste. A DigiPlus tem hoje quase 5 mil postes contratados com a Copel. Então, assim, o custo da DigiPlus mensal ultrapassa 10% do seu faturamento. Então, a Copel hoje, o aluguel de postes é algo que leva quase uma sociedade com a gente. É a que mais ganha. Exatamente. A Copel hoje, ela consegue ser uma sócia do provedor alugando os postes. Tudo bem. A gente entende que o poste é dela, que ela tem autorização para fazer a rede, beira de estrada e tal. Mas é algo que teve, inclusive no iBusiness teve, a gente conversando sobre isso, teve o deputado com a gente lá. Até eu vou pegar o nome do deputado aqui para não falhar com ele, porque... Foi o primeiro deputado que aderiu à nossa causa, Denian Couto. Ele é professor em Curitiba e tal, é um deputado, ele era da... Era não, ele é também da jornalista da RBS e tal. Então é um negócio assim que... O cara é forte. O cara é bom, sabe? O cara é bom. E ele abraçou a nossa causa. Porque como é que você vai fazer uma como é que é o nome... Uma conectividade rural, uma expansão de rede? Não. Fazer a... Trazer esse cliente que está lá numa área remota para a tua empresa, pagando quase R$7 cada poste, se você tem 20 postes para chegar na casa dele. Como é que você vai fazer para vender a internet para ele? Não cobrar. Se você vai gastar R$140 só de aluguel... Para Copel. Isso mês? Isso por mês. Nossa! Então, como é que você vai atender essa pessoa na fibra lá? E um exemplo, às vezes o plano custa R$99,90. Justamente. Então, fora assim, todos os outros custos. A gente não tem como hoje fazer essa caridade, digamos assim, em atender esse cliente rural. Né? A DigiPlus está queimando caixa, que a gente chama, pagando aluguel para Copel, para poder fazer essa fibra rural.
Mas é algo assim que você acaba queimando realmente caixa. Caramba, e então um custo pouco é a gente vai ter que subir mensalidade do cliente devido a esse aluguel, que hoje é, se for analisar, é praticamente insustentável. É completamente insustentável você atender com fibra na área rural. Então é preciso que a população entenda isso, que não é a gente que não quer levar fibra para a área rural. É a impossibilidade financeira que nós temos baseado no que a Copel faz com nós. A Copel nos cobra um aluguel e a nossa rede está lá e está cadastrada na Copel. Para a gente poder operar, tem esse custo. Então, na área rural, é complicadíssimo. A gente está começando a fazer no peito e coragem. Pensando que futuramente talvez venha aí uma norma ANEEL e Anatel. Já existe aí uma conversa bem adiantada de regulamentação desses postos. Tomara que tenha algo de inclusão digital para meios rurais. Por exemplo, na área rural, cara, sei lá, não vou falar aqui R$1, R$2, mas pagar quase R$7 por poste para cada 3 quilômetros você ter um cliente, às vezes, você vai pegar e vai pagar isso dentro de uma cidade que você vai ter 30 clientes em 100 metros. Entende? Então é uma situação bem delicada e hoje tem muita gente. Então o Denian é um deputado que veio para o nosso ramo, nos ouviu, nos entendeu todo esse ecossistema que tem, e ele hoje ele batalha pelos provedores junto à Copel. Ele conseguiu organizar, o pessoal da Copel apareceu no evento. Eita. Né? Não iam, de repente vamos. Então assim, é alguém que precisa, alguém que tenha notoriedade, precisa começar a nos cobrar. Auxiliar. Nós precisamos de apoio das pessoas, para que até mesmo da população. A população tem que começar a cobrar esses gestores, porque a Copel até então era pública, agora não é mais, foi fatiada, vendida. Mas ela ainda assim, ela é uma empresa que está ali, e ela é dona da única rede de postos que tem hoje no Paraná, né? Então, é praticamente ali, ou você paga quanto eu quero, ou tá fora, você não tá passa. Fora. E daí? Então, assim, é algo que precisa ter uma regulamentação em conjunto. Precisa ter uma ANEEL, uma Anatel ali para nos auxiliar. É, porque como diz o Elton Dora ali, ele falou que com os valores atuais do aluguel do poste, é impossível atender a conta... Não fecha. É, nós, foi o que você falou. Nós estamos fazendo essas redes ali. Nós vamos gastar mais ou menos... Nós fizemos até agora, neste ano, nós construímos mais ou menos aí 8 mais 7, 15, uns 27 quilômetros de rede. Isso aumentou 16, nós pagávamos, aumentou R$14 mil nosso aluguel por mês. Nossa. Então, assim, nós fizemos 20 e poucos quilômetros de fibra e aumentou 14 mil de aluguel. Então, é um negócio que, cara, não tem como. Vai atender quantos clientes? Dois, um exemplo. Não se paga, cara. Esses 20 e poucos quilômetros, nós podemos atender, sei lá, mais ou menos 200 clientes. Então, divida 14 mil por 200 clientes, quanto que dá? Então, não, acaba se tornando algo assim que pagando não tem. Pagando pra trabalhar. Não tem como. Então, a gente precisa desse pessoal aí nos apoiando, e a gente precisa urgentemente, para fazer inclusão digital, urgentemente um plano de expansão rural. E esse plano depende de algo regulamentado através da Copel, ANEEL, Anatel, não sei. O governo federal, não sei quem que vai ter que fazer. Mas tem que ser reavaliado. Exatamente. Por que que o rádio é o viável? Porque o rádio você acaba não pagando o aluguel. Mas se querem tanto a tal da inclusão digital, cara, não existe inclusão digital com um valor absurdo de aluguel hoje em dia. Ei, Copel, vai tomar no copo? Agora chama lá, meu diretor, mais um merchanzinho. E ó, estamos nos últimos dias, se não me engano, amanhã você pode ainda estar fazendo as suas compras em uma das lojas da Rede Mundo das Capas. A partir de R$50 em compra, você ganha um cupom e vai participar da nossa grandiosa promoção de aniversário, que você vai estar concorrendo a um iPhone 15 Pro Max, um ano de capinha e um ano de película grátis. Então, até amanhã ainda você tem a chance de comprar a partir de R$50, ganhar um cupom e vai que a sorte bate na tua portinha.
Cabelo, e na Magazine System tem promoção? Oxe, ali é que tem. Toda a linha da Doctors está com 25% de desconto à vista. E outras marcas com aquele 15% de desconto tradicional. E segue a nossa campanha dos calçados do subsolo por 50% de desconto à vista. A Magazine System está localizada em frente à Igreja Matriz. É mais uma loja aí com a qualidade Sorriso. Sorriso. Sabia? Não, saiba. Sabia. Não, é sabia. Eu tô enxergando um ímã. Você não sabia tem. Que o seguro residencial oferece a série de assistências? Não. Agora que você explica? Eu acho que agora o Alex virava o folder. Ah, então, bom. Então vamos de novo pra ser o recorte bom lá. Não, precisa ficar com essa viadagem. Nossa. Você sabia que o seguro residencial oferece uma série de assistências? Não sabia, não. Então, temos o vidraceiro. Em caso de dano, um vidraceiro tá ali pra trocar. O Alex vira muito rápido esse negócio aí. De novo, Alex. Vamos lá, tem que fazer um recorte bom. O cara é exigente lá. Você sabia que o seguro residencial oferece uma série de assistências? Não, não sabia, não. Vidraceiro, em caso de dano, um vidraceiro será enviado para consertar a porta de vidro ou janelas externas da sua casa. Chaveiro, caso fique preso pra fora de casa, por exemplo, pode acionar o seguro para chamar um chaveiro e ajudá-lo. Essa eu não sabia, novidade. Você também terá acesso a eletricistas, serviços para restabelecer energia elétrica ou solucionar problemas elétricos, dependendo do evento ocorrido. Encanador, serviços de hidráulica em caso de emergência ou sinistro para reparar vazamento interno que cause ou possa causar um alagamento. E isso é a evidência. Você não pode ficar com os seus bens que você demorou anos para construir com o risco de perder em poucos minutos. Se você ama seu patrimônio, ama sua família, planeje-se. Pague o seguro e seja um cliente evidência. Segurança não tem preço, gente. Você precisa de alguém que te dê segurança. Senão você dança. Viu? O Daniel sabe. Deus, mas é que o Daniel é das antigas. Planeje uma despedida significativa. O que isso quer dizer? Que susto, aqui? Gente. O que, homem? Que susto, planeje uma despedida. Ué. É, mais ou menos. Porque morrer tá natural quanto nascer, mas causa ainda algum certo receio, né? A gente não está preparado para essa conversa. Causa esse susto, mas é necessário falarmos sobre isso. Planejamento, exatamente. Sobre amor à tua família. É, não, mas é, o susto que eu falei assim é porque eu pensei em outra despedida. O que aconteceu nessa festinha lá entre você e os caras lá, Daniel? Deixa abaixo, aconteceu no baile, segue a propaganda. Segue no baile, né? Planejar uma despedida é como o Cabelo estava falando aí, é um planejamento, é um ato de amor para você e para sua família, para que você não deixe aí todo mundo sofrer, além da sua perca, sofrer com as dívidas que ficará, obviamente, com toda a parte do funeral. E com isso, a funerária Santa Terezinha, Cabelo, oferece planos e serviços aí que são muito acessíveis, Cabelo. E quando a gente fala em acessíveis, é parcelas que cabem no seu bolso, desde os planos e também através dos serviços. Todos esses números aí atendem 24 horas, gente. Então, a partir do momento que você ligar, alguém vai te atender. Mais de 30 anos no mercado. Tá ali, localizado perto do centro de eventos. É a mais tradicional empresa do segmento. Você é o Pikachu da IFS? Eu acabei de ler o comentário aqui. O Enilson, popular cabeção da IAFS. Nem parece, porque só a cabeça dele tapou todo o perfil ali, homem. Isso é bullying, homem. Ainda bem que o cara mora longe, senão ele podia vir me surrar. Bom, o cara pode ser um cyber hackear o Face, escrever agora homens. Eu quando cheguei no colégio agrícola, já contei essa história aqui pra vocês. Era muito, muito elétrico, muito bagunceiro e tal. E aí foi bem na época da estreia do Pokémon lá. O Pokémon acho que estreou em 98, 99, não sei. E eu fui pro colégio agrícola em 2000. E eu era elétrico, pequenininho. E com as pokebolas cheias. Eu tinha 1,50. Eu tinha 1,50 mais ou menos de altura. Era um homem pequeno, pra não falar outra coisa. Você tacava dá BO, o terror, né? Naquele colégio? E eu tacava o terror naquele colégio agrícola, cara. E aí eles me apelidaram de Pikachu, porque era
baixinho e elétrico, né? E mas acelerado. Era, mas era só pra incomodar ou era das brigas também? Não, eu não, nunca fui de briga, cara. Eu nunca fui de me estressar assim e querer brigar com ninguém. Só era da bagunça. Eu fazia muita bagunça, cara. Nossa. Eu era... Você roubava a galinha no colégio agrícola? Ao mesmo tempo que eu era um dos melhores, não vou dizer que era o melhor, mas um dos melhores alunos da turma, eu era o mais pior. Bagunceiro. Com certeza eu era o mais falador, o mais satânico da sala. O mais brincalhão. Teve uma história, o professor Saulo, de zootecnia 3, nós estávamos falando de gado de leite na época, né? Porque zootecnia 1 é os animais pequenos, 2 ovelhas, caprinos e tal, e 3 era... gado de leite, gado de corte e tal, e o professor Saulo dando uma aula lá, e ele falou assim, tava eu e o Daniel Vantroba, os dois Daniel do Paraná, e nós dois dele conversar, eu e o Vantroba, e daí o professor olhou e falou, Daniel, se vocês não parar, eu vou expulsar vocês da sala e vocês só vão voltar pra sala a hora que a mãe de vocês vier falar comigo. Você falou, quem dele? Eu olhei você pra perguntou? Ele e falei assim, professor... Mas o senhor me deixa eu continuar assistindo umas aulas antes da minha mãe poder vir falar com o senhor. Ele me olhou, mas por quê? Falei, não, porque pra vir do Paraná aqui de mula, ela vai levar uns 15 dias pra chegar. Nossa, cara, você não tinha pudor mesmo. Fui expulso da sala. Não sabe nem por que até hoje. Mas o professor, depois a gente dava risada e tal, mas o professor falou... Cara, vimos muito, essa você foi pra direção e tirou zero. Não fui pra direção. Por isso que eu falo pra vocês, eu era um dos melhores alunos. Então, o assunto que ele tava falando ali e tal, nós tava... Eu e o Daniel, o Vantroba, que era o Tigrão, todo mundo tinha apelido no Colégio Agrícola, gente. Vocês não têm noção. Não tinha ninguém que nós chamava pelo nome, era o apelido. Então, tava eu e o Tigrão conversando era ali e tal. Era uma quadrilha. E aí... Pode ser, porque era... eu e o Tigrão conversando ali e, de repente, o professor veio com essa. Mas nós estávamos falando sobre o assunto da aula, porque ele também era da área rural. Então, a gente tinha gado de leite e tal, e nós estávamos conversando. E o professor dando aula e nós conversando e falando... Não, mas lá em casa nós fazemos assim. E ele, não, nós fazia diferente, porque não sei o quê. E o professor achou que nós estávamos... Falando outro assunto, né? E o cara veio assim. E ele saiu com aquela. E aí, E nós tivemos um cara que foi lá no Glacier Creek e aguentou só uma semana. Verdade. Ah, cara, mas é assim, ó. É uma experiência. Para não é realidade de quem curte, cara. Eu não vim embora nos primeiros 30 dias ali, porque minha mãe não deixou. Ela falou que se eu voltasse pra casa, ela me matava. Mentira. Não, a mãe deixou eu voltar. A minha mãe, não ela não... sei como ela o Edinho conseguiu o telefone, não tinha telefone, alguém ligou pra nós pra buscar o Ed, que ele ficava chorando a noite toda. Era depressivo, cara. Eu chorava no telefone, não vou dizer que não, e ainda mais que eu tava aqui mas a 900... Mas é, porque você não conhece ninguém, eu não, tava a 900 quilômetros de casa. Então eu tava longe pra caramba de casa, eu não tinha como vir embora. Bah, eu não tinha saído. E, cara, eu chorava, mas eu quero ir embora, vocês estão precisando de mim, tipo, já pensando nos outros, né? Pensando, pô, minha mãe tá em casa, sozinha, tirando leite e tal, e eu pensava mais no que tava acontecendo aqui, na falta que talvez eu estivesse fazendo, do que o que tava acontecendo comigo lá de verdade. E a minha mãe, não. Você vai ficar aí. Ai, que bom que o Daniel tá lá, não tá incomodando aqui. É pro teu futuro e tal, cara... E assim, ó, se não fosse ela ter sido firme, se ela tivesse falado, vem embora, eu não se tinha. Se era um professor igual eu hoje em dia. Daria tudo errado e você viraria um podcaster. Não sei um professor o que seria. De artes. A gente não consegue prever o que foi no passado para ser no futuro. Mas... Vamos até assim, o Ed Louco, homem, foi pro colégio agrícola ali, ó. Até o Ed. No Edson, até o teu esposo foi. Foi, esse disse que também teve uns só que episódios ali lá. Pediram pra retirar ele do colégio. Não ele que pediu esse pra foi sair. Uma ação do Ministério Público, ó. então o pessoal aí, o Enilson é do colégio agrícola, ele... Me chamando de Pikachu era por causa do apelido, por causa do Pokémon, que o bichinho era elétrico lá e tal. Você é apaixonado por esse desenho desde criança, então? Cara, a primeira vez que eu assisti, eu acho que foi no Colégio Agrícola, porque começaram a me chamar desse negócio aí, eu não sabia o que era. Aqui em Mangueirinha, naquela época, não tinha TV, né? E eu acho que passava na Record, se eu não me engano, Mangueirinha pegava só a Globo, mal e mal a Globo. Então, assim, passava na Record, eu acho, esse desenho do Pokémon. E aí, lá pegava,
Bandeirantes, acho que na época 2000, não lembro se tinha Manchete mais. Mas eu lembro que passava na Record e aí eu comecei a assistir. E daí eu assistia final de semana inteiro. Tinha que ficar lá, às vezes, trabalhando e tal. Final de semana eu ficava assistindo desenho. E daí lá eu comecei. Hoje eu jogo Pokémon até hoje. Capaz! É algo que eu gosto de fazer. Ninguém sabe, homem. Viu? É algo que eu gosto de fazer. É aquela, teu hobby. É uma meia horinha por dia que eu faço lá. De relógio parado, meia hora. É batalhas. É um tempo que eu perco. Depois que todo mundo vai dormir... A Sil vai dormir, as crianças vão dormir e tal. O tempo que eu posso, eu fico com eles. Aí depois que eles vão dormir e tal, eu vou lá na sala, quietinho, sossegado. Porque eu não tenho sono, cara. Nosso dia a dia, já que sabe, nosso dia a dia aqui é a milhões, é tanta coisa. E nós paramos, hoje a gente parou quase 8 horas da noite. Porque o Daniel tava caçando pokémons. E não, a equipe tava trabalhando, a gente precisa colocar isso bem. Ó, o bem Adriano disse que não acredita, o Ionaski. E o Ionaski. O Adriano é o Adriano da Debug, que é lá da rede. Mas o que ele não acredita, será? Diz que não acredita. Sei lá. Não sei o que ele acredita. Ah, ele não acredita que eu jogo Pokémon. É isso. Você vê, Adriano, a gente não conhece o bem que a é pessoa, só meia horinha, né? De jogo, é, né? É, mas como eu falei, meia hora com o relógio parado. É, na verdade, assim, ó. É, eu gosto de. Eu gosto de estar com a família, com as pessoas, eu gosto de estar com eles. E aí depois que eles vão dormir, é o momento que eu paro e... Relaxando. Aí eu sento, eu jogo e tal, aí me dá sono. Porque até então eu tô... Tá milhões. E ali é a terapia. Tal, e cara, eu me pego várias vezes assim, ó. Tô ali e tal, de repente eu tô assim. Já vou ver, será que tá tudo ok com a rede? E aí eu abro o Telegram aqui, porque o Telegram... E aí eu fico olhando aqui. Ah, não, carreta, tudo certo, vou aqui. Ah, teve um dispositivo que deu uma instabilidade, é onde que é. Aí eu vou ver, tá, faltou luz ou o que foi que aconteceu? Nossa, então, você assim, fica pilhado, homem, se você tem equipe pra isso. Eu fico porque assim, cara, a Jaque sabe, às vezes acontece algum evento grande, em 5 minutos nós temos 100 chamados. Uhum. É algo que... Absurdo. É muita gente, né, envolve muita gente. Então, em 5 minutos nós temos 100 chamados. Nossa. E acontece, há umas duas semanas atrás, por exemplo, houve um evento que não foi causado por nós e simplesmente parou nossa rede inteira. Então, a gente fica maluco procurando o que é que está acontecendo. E aí imagine que foi algo que não foi a gente que fez, então você não sabe que lado está acontecendo. E a rede é gigante. Nós temos hoje quase 500 aparelhos na nossa rede inteira da DigiPlus. Então, um aparelho dando instabilidade é praticamente a todo momento acontece alguma coisa. Por exemplo, agora aqui, eu fui mostrar para vocês que eu fico olhando. Já estava olhando de verdade. E eu vi que, por exemplo, faltou luz lá na Fazenda Machado. Agora há pouco deu uma piscadinha de luz lá, os equipamentos desligam, porque lá não tem baterias, atende só os moradores ali, então lá não tem bateria. Aí, se está sem luz os moradores, eles não vão utilizar, né? Então lá desligou. Ficou 3 minutos fora, quando dá essa piscadinha, reconectou os equipamentos e voltou tudo a funcionar. Então eu fico pilhado, cara. Eu tô tentando não ficar mais o tempo todo fazendo isso, olhando, monitorando e tal, porque senão acho que eu vou enlouquecer. A rede tá ficando muito grande, o negócio tá ficando muito grande, e aí eu tô treinando outras pessoas para que elas consigam fazer que outros também. Enlouqueçam. Tipo o Japa enlouquecer. Exato. O Japa é mais novo. Nós já estamos planejando como é que nós vamos fazer, nós vamos começar a dividir a rede em nível, quais são os equipamentos mestres. Então esses equipamentos, eu vou participar do monitoramento. Quais são os equipamentos secundários? Ah, vou participar do monitoramento, não vou. Quais são os equipamentos com menor... seja o menor... Meu Deus do céu, me sumiu a palavra. Índice. Não, que seja o menor impacto. Quais são os equipamentos que geram o menor impacto possível? O Daniel vai continuar monitorando esses equipamentos? Tem necessidade? Então eu tô aos poucos conseguindo... delegar essas funções para outras pessoas e conseguindo criar estratégias novas e trazer novidades para os clientes. Então, só vou conseguir a hora que eu conseguir criar esses processos internos e você desenvolver processo numa empresa, você conseguir treinar o pessoal te entender, o pessoal saber qual que é a sua função e a sua função ali dentro e saber até onde ela pode chegar,
É algo que é bem demorado, não é assim. Todo mundo que é empresário sabe que é difícil. Até porque o que é novo causa estranheza e demora-se um pouco para adaptar-se. Justamente. E o ser humano, por lei, ele é avesso à mudança. Então, o ser humano, uma mudança, qualquer mudança que seja, ele já se coloca em defesa, né? E quando o ser humano está em modo defesa, ele não absorve, ele não aprende, ele se trava. Verdade. Então, a primeira coisa é você demonstrar para a pessoa que aquilo vai ser benéfico para ela. Para ela sair do modo defesa e ela começar a entender que se ela fizer realmente, aquilo vai ser algo bom para ela. Quem é que tá na vez ali do sorteio? Acabou, merchan? Acabou os merchan, cabelo. Então, finque fogo nesse sorteio desse baile do Calmon, hein? Bailão do Calmon. O oferecimento da pizzaria e restaurante da hora, que sexta-feira estará com o rodízio especial de Páscoa, de sexta-feira santa. Cardápio especial pra você que está aí fazendo uma dieta. Como é que chama dieta, não é? Quarentena? Quarentena é quem fica isolado, homem. 40 dias. Não, ele não tá isolado, é pra quem não consome carne, né? É, certo. Os ingressos aqui, cabelo, pro bailão de sábado, domingo de aleluia, aliás, saiu aqui pra Ana Almeida. Então a Ana Almeida pode passar lá na pizzaria da hora e retirar os seus ingressos pra poder saracotear no domingo que já não cria rabo. Pode ir lá dançar de boa. Os ingressos são gratuitos, são cortesia da pizzaria da hora, Ana Almeida. Você só leva R$100 pra se identificar lá e deixa esse dinheiro lá pra nós. Querida, um abraço pra você. Obrigado pela sintonia. Vilce Fávero Scarabelotti. Boa noite, sobrinho lindo. Que Deus abençoe você sempre. Você é maravilhoso. É o melhor sobrinho que eu tenho no mundo. Os outros são tudo falso. Nossa. É a tia Vilce. Então dê benção pra tia. Da onde que ela é, homem? Tia Vilce. A tia Vilce é de Turvo. Lá onde eu fiz o colégio agrícola. Lá do Estácio. Isso, na verdade, o último ano de colégio agrícola, eu fiquei com eles lá. Eu morando vinha final lá. De semana, eu vinha ao final de semana, parava com eles. É, eles têm arroz, eles plantam arroz irrigado, gado de leite e tal. Então, eu ajudava eles e ficava com eles. Cara, ela é sensacional. É assim, é uma pessoa que... A tia Vilce fala com sotaque de italiano, né? Italiano e catarina. Ela canta ela, o Bella Polenta? Ela fala cantadinha e ela é italiana também. Então, você canta o Bella Polenta? Também. Canta aí. La bella polenta, la bella polenta, se planta, cozi, se colhe, close. Tá bom, homem, tá bom. Bella polenta, cozi. Corta esses dois, homem. Como cantores, não, eles são excelentes. Ainda bem que eles têm as profissões paralelas. Exato. Ô, Jaque, pra frisar, então, você, quanto gestora, quanto gerente comercial, vai estender a Semana do Consumidor, foi sucesso. Foi até sucesso. Quando e aonde e quais as regiões? A gente atende, seria na área urbana essa promoção, né? Deixando bem aí explicado, a gente teve algumas pessoas que entraram em contato, falaram, a gente quer também na área rural. Na área rural, a gente consegue estender a promoção de 50% na primeira mensalidade, mas a taxa de instalação, como o Daniel já explicou aqui também, como que funciona um pouco a gente poder levar a internet até essa região, a gente não consegue fazer essa promoção. Na área urbana, sim. Além dos 50% de desconto na primeira mensalidade, a instalação gratuita, equipamentos emprestados, isso urbano de Mangueirinha, Reserva de Iguaçu e Vila Copel. A gente está aí estendendo até o final desse mês, quinta aí. É aí que a gente tem amanhã, quarta, quinta-feira. Quem entra em contato pelo nosso WhatsApp, quarta, quinta, né? Quarta e quinta-feira. Quem entra em contato pelo nosso WhatsApp pode fazer todo o cadastro, toda a informação com o nosso setor comercial ali, que a gente tem de atendimento e de vendas, e o pessoal está lá para atender a todos. E isso é DigiPlus, internet na velocidade da luz. Ó, criei um novo logo, um slogan para vocês aí. Pois é. E pode registrar, domínio público essa. Não, mas depois de 10 anos ele vai ter que deixar em aberto, daí, então não registro, faz igual a Coca, não registro. Ô, Daniel, então, quem quiser conhecer DigiPlus, passa o endereço aí para a galera que quiser tomar um cafezinho com vocês lá. Rua Duque de Caxias, 649. Praticamente esquina contrária da Panificadora Real, ao lado do... Ação Social. É, exato, Ação Social ali, lado do seu Gerson Chaveiro. Ah, né? Esse é conhecidíssimo. E logo para cima de onde era a Farmácia Santa Maria, da Tia Maria ali,
Xandão. O pessoal conhece pra o trás vereador da escola, Xandão ali. Do Colégio Misael. É, exatamente. É na rua da feirinha do agricultor ali. Não tem. Pra trás da Bruna Flores. Exatamente. Referências não faltam. Você que ainda não é cliente, venha conhecer o nosso trabalho. Daniel, já que obrigado por ter aceito o convite e sempre que tiver informações relevantes do segmento, não precisa nem pedir, só fala, até o dia estamos indo aí. Vocês sabem que vocês são de casa. Já vamos deixar meio agendado para fim de junho, após a Brint, né? Que é a outra feira que vai ter. Então já vamos deixar para nós falar sobre a Brint também. A Brint é a nacional, né? Isso, só que é nós vamos estar lá, né? Não, então, não, mas eu só vou na dos piados da Rede Sul ali. Da Rede Telesul. É, só vou nessa. A Brint não tem muito parceiro lá ainda. Valeu, gente. Até uma próxima ocasião, se algum fato justificar a nossa presença. Tchau, obrigado. Até breve, negada.